Muito boa tarde para você que está acompanhando a gente aí do outro lado da telinha. É sempre um prazer para mim ter a sua companhia. Eu preciso, tá? E a nossa bancada de hoje tá demais. Se prepare. Nós vamos falar sobre a vida e a obra da cantora Nara Leão com a minha querida, mas assim, preciosa amiga, a atriz maravilhosa, Zezé Polessa. A Zezé está interpretando Nara Leão no teatro. Você que acompanha o Sem Censura já percebeu que a gente adora trazer temas de serviço, né? E hoje a gente vai falar sobre um assunto importantíssimo, gente, que é o Alzheimer. A gente vai conversar com o neurologista Daniel Paz para entender as causas da doença e saber como nos prevenir. E vamos ter literatura no programa de hoje. O livro Áurea, que conta a trajetória de uma mulher negra que aos 60 anos relembra histórias do seu passado e é uma beleza. E quem vai contar tudo pra gente daqui a pouquinho é ninguém mais, ninguém menos, que o escritor Henrique Rodrigues, o autor, né? E, gente, sabe aquela pessoa que faz a gente rir das coisas mais aleatórias, mais nonsense possíveis, que você tá assim meio tristinha, você vai lá e segue no Instagram dele? Esse é o Fabão, influenciador digital, que tá fazendo o maior sucesso nas redes. Fabão, olha, você me faça gargalhar hoje que eu tô precisando, hein, garoto? E pra completar a nossa bancada, Cate Navarro, minha querida, que ela tá na área maravilhosa, nossa debatedora, que eu amo de paixão, ariana como eu. E quem cola na gente, passa de ano, né não, Cate? Com nota 10. Oh! É, e olha só, o nosso programa... importantíssimo também, é interativo. Eu quero ver todo mundo participando pela hashtag Sem Censura ou então pelo WhatsApp. Anota aí o número, 21 é o prefixo, 999035329. Eu vou repetir para você tomar nota, hein? 21 prefixo, 999035329, tá bom? Manda mensagem, manda o que você quiser. E a gente começa com uma estimativa impressionante e alarmante, gente. Segundo os dados de um consórcio internacional, nos próximos 25 anos, aproximadamente 150 milhões de pessoas no mundo vão viver com Alzheimer. Doutor Daniel Paz, pelo amor de Jesus Cristinho, que estimativa é essa? Por que esse número? É uma pandemia? A gente pode dizer que sim, uma pandemia, que na verdade a estimativa dos próximos anos é de que a gente tenha um número talvez do tamanho de um país como o Brasil, né? 150 sim. milhões de pessoas, convivendo com algum diagnóstico de uma síndrome demencial, a grande maioria dela doença de Alzheimer, mais de 60% dos casos. E a realidade não vai ser diferente no Brasil, porque na verdade a gente está vivendo um envelhecimento populacional e a gente precisa se preparar, saber como... A gente não pode deixar de enxergar o problema, mas se preparar, como acolher, como interferir de maneira positiva, porque boa parte dessa população já precisa de assistência hoje em claro. Dia. São famílias que vão ter o seu arrimo de família em uma situação social frágil, que vai estar convivendo com a doença de Alzheimer. Então, como a gente se prevenir... E a mensagem boa, que nem tudo é uma tragédia, a mensagem boa é que a gente está vivendo uma grande epidemia de novos dados positivos. É isso que eu ia te perguntar, porque na medicina a gente descobre todo dia uma coisa nova, né? Então... E houve um avanço, depois de um grande árido deserto de avanço científico na área, eu diria nos últimos 50 anos, a última década, pelo menos, a gente teve avanços importantes no diagnóstico, que já foram incorporados aqui no Brasil, e no tratamento que ainda vão ser incorporados no Brasil, mas que já tem novidade lá fora importante. Eu posso te perguntar qual foi a última coisa que você aprendeu sobre Alzheimer? Eu aprendi que no Alzheimer que nem só de diagnóstico clínico a gente vive, que a gente também vive de outros exames que podem ajudar a identificar o nosso risco de desenvolver Alzheimer, e aprendi que novos tratamentos estão por vir, que podem beneficiar uma parcela significativa da população. Doutor Daniel, eu tenho alguns amigos que têm parentes, né, hoje que estão com Alzheimer, pai e mãe com Alzheimer, e aqueles que, inclusive, jovens tiveram já Alzheimer. Eu digo jovens porque a gente se assusta, né, gente, sim, com alguém que está com 50 anos e que, de repente, começa a ter sintomas. Você entra naquele processo de negação, praticamente. Não é possível, não, não. Isso deve ser outra coisa. Quando é que você tem que ficar ligado que aquela pessoa que está do seu lado, ela pode estar realmente entrando num processo de Alzheimer? Quais sinais, né? Isso. Basicamente, um sintoma marcante é que aquela alteração de memória ou, muitas vezes, uma alteração de coordenação ou de linguagem
afete a vida funcional daquela pessoa. Então, era aquela pessoa que, visivelmente, sempre tomou conta de todas as contas dentro de casa, uhum. sempre foi uma pessoa muito produtiva, sempre foi uma pessoa muito esclarecida e que, de repente, começa a apresentar sinais de que esquece o nome de uma pessoa, não consegue mais lembrar aquela senha ou tem dificuldade de usar um utensílio doméstico e era uma dona de casa que conseguia lidar com isso com facilidade. Então, às vezes, são habilidades, mas tem que ter um acometimento funcional, né? Assim, mudar o dia a dia da pessoa. E qual é a importância do diagnóstico precoce nesse caso? A prevenção. A prevenção para o diagnóstico clínico, né? A gente pode dizer que, hoje em dia, a prevenção é super possível. E está dentro do nosso arsenal do dia a dia. Então, ler, movimentar-se, combater uhum. a obesidade, movimentando, ler, trazendo o benefício dos exercícios cognitivos, amar no sentido de criar laços emocionais, afetivos. Você não precisa estar casado para criar um laço afetivo, você precisa ter amigos para criar um laço afetivo, que sejam amizades sólidas, abolir conflito, ter relações sociais sólidas e, acima de tudo, comer bem, se alimentar bem, evitar produtos industrializados, evitar uma dieta com alto índice de gordura saturada, tentar buscar comidas mais orgânicas, mais saudáveis. Então, isso tudo é se proteger do Alzheimer. E funciona. E, doutor Daniel, imagino que sim, claro. Você fala bem, né? Em amar, você fala em amar. Às vezes eu fico perguntando se a gente, às vezes, quando não é colocado em determinada situação de conflito, como muita gente que a gente vê, e de estresse altíssimo, potencial, se você, às vezes, dispara alguma coisa em você, você dispara várias doenças, o Alzheimer, ele também pode aparecer numa situação de extremo estresse ou de conflito maior que alguém possa ter vivido? Sem dúvida nenhuma. E é uma sabedoria popular que, na verdade, é uma ciência observacional, né? Coletiva. Né? A gente vai juntando inúmeros casos que a gente conta de inúmeras famílias em que houve um grande declínio cognitivo que apareceu meses depois, alguns poucos anos depois, de um grande trauma familiar, ou trauma social, ou trauma coletivo, como a própria Covid, né? Como a própria pandemia, onde a gente perdeu tantas pessoas queridas, tantos traumas acumulados. E não é incomum que aquele fog, né, que os ingleses, os americanos chamam. Sim, aquela coisa nebulosa, né? Porque realmente a coisa do pós-pandemia, a memória das pessoas... A minha virou um farelo. Eu tenho muita coisa que eu não me lembro. Zezé, você não sentiu uma coisa assim depois do Covid, não? Senti logo, assim, após... Mas depois eu fui trabalhando, porque eu falei, gente, eu trabalho com memória. Agora eu estou fazendo esse monólogo, né? Eu tenho que decorar 35 páginas e 14 músicas. Então, eu corri bastante atrás disso. E essa questão da vida, né, de como você leva a vida, não é só uma coisa empírica ou um negócio só de bem-estar, assim, é uma coisa científica, né? Eu perdi meu pai com Alzheimer, foi muito triste, meu pai ficou 15 anos com Alzheimer, e aí eu tenho um clínico e eu perguntei, o que eu tenho que fazer, eu tenho alguma, qual é a propensão genética e tal, ele falou assim, viva o melhor que você puder, claro. Tenha descanso, tenha férias, faça o que você gosta, não fica criando caso com coisa, não fique exigindo demais de você, dos outros. Então, isso a gente sabe que tem, né, nossos fluidos, nossos hormônios, nossas coisas que afetam muito mesmo, nesse ponto que você falou, né? Ao mesmo tempo que tem um recrudescimento de uma série de doenças, tem um conhecimento também que se ampliou, né? Tem essa experiência com os ratinhos, né, que colocaram neurônios humanos nos ratinhos. Já é médica, né? Ela sabe. Tá. Ela é médica. Eu gosto de ler essas coisas. Essa é médica, gente. Formada. E tem um estudo já bem avançado, né? Da amilase, que é essa proteína que estaria associada, né? Porque o Parkinson, por exemplo, já tem um diagnóstico mais claro por causa da falta da dopamina. O Alzheimer não tinha uma coisa assim. O que é exatamente que causa, né, doutor? Eu vou falar besteira. Não, mas essa é uma pergunta importante. Duas coisas que a Zezé falou que eu quero me lembrar aqui. Uma delas é que essa que ela
falou finalmente. Quais são as causas? Ela é hereditária ou você... Existe o que a gente chama de um polimorfismo hereditário, ou seja, são diferentes genes que causam riscos de, sistêmicos para o corpo, doenças cardiovasculares em geral, etc., que ao se acumular em determinada pessoa, aumenta a carga genética de risco para a doença de Alzheimer. Não é diretamente um gene causador, um gene é o culpado isoladamente pela doença. Sei. Mas, por exemplo, existe um gene que a gente chama de da apolipoproteína, ApoE. Como é que é? Desculpa. ApoE, apolipoproteína E. Ele, quando, junto com outros marcadores de exame de imagem ou exames de sangue, que já estão disponíveis hoje no Brasil, dá uma acurácia, uma chance do diagnóstico estar certo, de indicar a doença de Alzheimer, mais de 90%. Então você consegue prever o risco de desenvolver a doença antes dos sinais clínicos estarem estabelecidos. Eu queria pegar carona na sua pergunta, Cissa. Existe um grupo, porque a gente está falando muito sobre sinais e tal, mas o homem é mais propenso, a mulher é mais propensa. Existe um grupo determinado de pessoas? Então, Fabão, vale $1 milhão essa pergunta. É super interessante. A resposta vale $1 milhão. Fabão vale $1 milhão. Mas o que eu posso dizer para você é o seguinte, é que a gente tem uma ideia um pouco mais clara de quem é que a gente deve testar. Assim, ainda não há nenhum aconselhamento por parte de nenhuma sociedade de que a gente teste todo mundo, né? Então, a gente testa as pessoas que têm história na família, de um evento, por exemplo, muito jovem, menos que 65 anos, de ter um caso de doença de Alzheimer, ou um caso muito galopante de uma alteração de memória em que você mereça fazer um aconselhamento, ou quando o paciente ele tem uma história ou um trauma associado a isso e quer decidir ele próprio se empoderar do aconselhamento do que fazer, né? De se preparar para o futuro. Então, isso também a sociedade, de maneira geral, indicam como um indicativo de você fazer o teste. Mas não seria para todo mundo, assim, em geral. Doutor Daniel, e tem uma questão que é polêmica, não é? Que é o uso da cannabis medicinal. Sim, importante. E é uma questão importante porque, não sei vocês, mas eu, por exemplo, eu conheço pacientes que melhoraram muito com o uso da cannabis medicinal. O que o senhor pode nos dizer sobre isso? Eu posso dizer que se trata da incorporação de mais um arsenal positivo para o tratamento dos sintomas neuropsiquiátricos associados à doença de Alzheimer, mas ele não é, até agora, não se provou ser um fator modificador da trajetória da doença, né? Assim, trazer a frear a evolução da doença. Mas os sintomas, sim, com certeza absoluta, ele traz alívio aos sintomas, né? Um paliativo, né? Usado, né? Importante, na verdade. Agora, em relação à trajetória da doença, muito vem se descobrindo em relação a um aspecto de imunoterapia, né? São anticorpos ou vacinas que estão sendo produzidas e que algumas já estão aprovadas nos Estados Unidos, que estão mudando um percentual ainda, não é cura, né? Mas é um percentual significativo. Porque cura, de fato, não tem, né? Ainda não. É uma doença que ela é fatal, né? Ela é uma doença neurodegenerativa e que a gente tem a oportunidade de cuidar durante todo o trajeto dela. Independente da fase em que ela estiver, a gente tem acolher o paciente e trazer o cuidado, é algo que a gente pode fazer em qualquer momento. E isso que você está falando, desculpa. Não, imagina, vai lá. A Zezé estava dizendo aqui que ela teve um pai dela com Alzheimer, né? E a gente está falando tanto de quem está doente, né, Cissa? Mas quem está em volta... Eu ia falar exatamente sobre isso. Os familiares, né, os amigos, exatamente. Na doença a gente não fica... O paciente não fica doente sozinho, né? Ele muitas vezes carrega a família junto e principalmente o cuidador, aquela pessoa que... Porque não pode ficar sozinho. E eu entendo mesmo como um problema esse percentual aí que vocês trouxeram, né? Com uma coisa de saúde pública mesmo. Sim. Porque eu vi o que demandou meu pai. Nós somos quatro filhas,
todas participamos né, financeiramente, com ajuda financeira, para ele ter. Ele ficou 15 anos. Né? Ele foi de esquecendo o que estava falando a... Restrito a... Naso, sonda, nasogástrica, com alimentação e 4 meses em clínica e... Foi, percorreu tudo, foi um dos doentes que mais viveu com Alzheimer, 15 anos, é. Dos 70 aos 85. O que o doutor Daniel, você, por exemplo, no caso desse, então, que você costuma dizer? Então tem um entorno que é muito, precisa é fundamental, muito disso. É raio que a doença atinge, né, que ela tem a pessoa, né, que é o foco, mas tem o raio em volta dela. É, porque se tem como acompanhá-la, né, só falta o Estado, né, entrar com esse apoio. Tem alguma, né, medida pública assim sendo feita? Olha, o SUS, mais uma vez, cumpre um papel há anos muito importante. Salve o SUS. A cobertura da saúde da família, que eu estava até comentando com o Henrique, e a cobertura da saúde da família se ampliou muito nos últimos 20 anos, 15 anos. Ah, então, desculpa, então, existe uma cobertura da saúde da família? Existe uma cobertura da saúde da família, principalmente com programas até de atenção domiciliar. Existe um programa chamado PAD, Programa de Atenção Domiciliar ao Idoso. É, foi uma estratégia até que apareceu no primeiro governo da Prefeitura do Rio, aqui do Eduardo Paes. E eu lembro bem, fazem inclusive treinamento de cuidadores para as pessoas de extrato social mais frágeis. Então, a disponibilização de medicações que também são usadas nos consultórios privados, também é disponibilizada pelo SUS. Então, e isso já há muito tempo, existe um esforço muito grande da ABRAES, né, que é a Associação Brasileira de Portadores da Doença de Alzheimer, que muito contribuiu para esse papel do SUS, que isso já tem mais de 15 anos. Ai, isso então, é maravilhoso. Agora o grande desafio vai ser como incorporar as técnicas diagnósticas novas, que foram os avanços, né, assim, de detectar síndromes pré-clínicas antes dos sintomas se estabelecerem e quando chegarem as oportunidades de tratamento imunoterápico, como é que ele vai ser acolhido dentro do SUS, ou se a gente vai fazer um tratamento compassivo para casos selecionados. Doutor Daniel, me diz uma coisa aqui. Se a gente, por exemplo, fica paranoico, né, e assim, esquece, que eu já milhares de vezes já na minha cabeça digo, meu Deus do céu, já fico porque esqueci o que eu comi ontem de noite, aquelas coisas mais, assim, prosaicas, mas enfim, que a gente fica... Existe algum teste que a gente faça para a gente ver se está com tendência a... Existe um conjunto de testes, assim, mas... Predominantemente o teste é clínico, né? Eu costumo dizer assim, se a história familiar é muito negativa e o seu teste clínico é absolutamente normal e anormal, a gente não aconselha fazer o teste, não. A não ser que você chegue um dia, assim, lá no consultório e fale assim, eu não aguento mais, eu quero fazer o teste de qualquer jeito. Aí a gente pensa, mas eu vou continuar tentando te acalmar. É não caro fazer. Esse teste? Ele não é um teste barato, porque a gente tem, na verdade, hoje em dia, mais de 2 testes disponíveis, né? Entre testes de sangue, testes de imagem e testes do que a gente chama de líquido cefalorraquidiano, né? Que é o da punção lombar. Esse líquido para tirar... Mas não são baratos, mas não são inacessíveis para uma parcela significativa da população. E alguns deles estão disponíveis no SUS. Ah, que bom! Quando você fala teste clínico para si, isso significa eu cheguei no seu consultório, por exemplo, e digo que estou me sentindo assim e tal, e você, ali mesmo, você já tem uma ideia e já pode dizer para mim? Tem. E você diz para mim? E eu saio dali como? Ai, gente, sério. Isso é impactante, hein, doutor Daniel? Algum de nós aqui? Não, na maior parte. Melhor não fazer. Melhor não fazer, pelo amor de Deus. Na maior parte das vezes eu tranquilizo vocês, assim, no primeiro momento, porque essa testagem. A gente costuma dizer que um dos grandes marcadores da doença de Alzheimer é a perda do insight, né? Ou da percepção, insight que eu digo assim, a percepção de que algo de errado esteja acontecendo com você. Ah, sim. A pessoa perde a memória e não percebe que perdeu a memória. Você esqueceu, você está esquecendo. Não, não esqueci nada disso, não. Ah, não, isso eu não tenho, não. Então, assim, a pessoa que percebe, que vai sozinha ao consultório dizendo, estou com um problema de memória, em geral, ela não tem.
A pessoa que é trazida por alguém dizendo assim, ó, ele está com problema de memória, aí, em geral, é mais preocupante. E o que você, no seu consultório, assim, você já falou um pouquinho da vida saudável, não sei o quê, mas, assim, coisas mais pragmáticas, o que você aconselha? Assim, tipo, para manter o cérebro saudável, assim, palavras cruzadas, leitura, que é fundamental, mas decorar um texto, mesmo que não seja uma atriz, um ator, mas você aconselha alguma coisa? Então, houve a gente costuma dizer que o tipo de informação mais importante da medicina é meta-análise de estudos controlados, que a gente diz. Traduz, né, doutor? Faço sempre. Existe mais de 50 mil pessoas estudadas com essa dúvida que você tem. E testaram diferentes modalidades de prevenção. Então, desde caminhar até a leitura, até fazer yoga, até fazer o tai chi chuan, até fazer exercício aeróbico na academia de alta intensidade, HIIT, etc. Qual que é melhor? Todos eles são melhores sozinhos do que medicação pura. Então, você vai comparar com medicação sozinha, todos são melhores do que a medicação. A medicação é cara, faz você ganhar peso, muitas vezes. Tem efeitos colaterais e os outros fazem você perder peso, te traz um bem-estar social. Então, o que eu costumo dizer é o seguinte, você tem que encontrar alguma coisa que lhe dê prazer. Sim. Então, assim, você gosta de correr? Vá correr. Ah, eu tenho uma dor no joelho e não consigo correr. Mas consegue caminhar? Vá caminhar. Vai caminhar. Eu amo teatro. Vá ao teatro. Eu não tenho amigos. Vá fazer amigos. Isso, doutor. Então, assim, é isso que a gente tem que encontrar. Assim, todo mundo... É um problema que a gente vai enfrentar junto, não adianta. Claro. A gente está falando de triplicar algo de 2,5 milhões, mais as famílias, vai todo mundo de mão dada e enfrentar junto. Então, a gente tem que se apoiar. Como disse o Drummond, não nos afastemos muito, vamos de mãos dadas. Deixa eu perguntar uma coisa. Esse mundo vertiginoso em que a gente vive, em que a gente é submetido a um excesso de informação todos os dias, crianças, adolescentes submetidos a um excesso de informação como nunca antes na história, isso pode favorecer a incidência de Alzheimer ou de outras patologias? Brilhante pergunta. A resposta que eu posso dizer é o seguinte: isso atrapalha muito a memória. Dizer que isso isoladamente é a causa do Alzheimer seria difícil, assim, dizer isso. Mas atrapalha muito a memória, porque te leva à inatenção, né? Aquela coisa, quando você está lendo um livro, você está segurando o livro, você está tendo aquela experiência, você está construindo uma imagem que te leva lá para a sua personagem há 20, 30 anos atrás, você constrói aquele cenário. Se você está na tela o tempo todo ali, e você sai do WhatsApp e vai para o Facebook vai para o Instagram. Você não consegue construir. É verdade. Então, a gente tem que ter um momento de se libertar um pouco disso. Olha, chegou a interatividade para o senhor, doutor Daniel. Vamos lá ver, por favor. Noemi Vieira, pergunta para o doutor Daniel. O uso de ansiolíticos tem relação com o desenvolvimento do Alzheimer? Excelente pergunta. Agora a resposta que vai ser... A pergunta é ótima. A resposta todo mundo gosta. Todo mundo com atenção. Tem um pouco. Tem sim. É um fator de risco importante para o desenvolvimento da doença, o uso indiscriminado, porque esse tipo de medicações tem efeitos de tolerância e dependência. E isso vai, de alguma forma, ao longo do tempo, diminuindo a atividade neuronal, tá? Já tem estudos mostrando. Então, a gente deve evitar, usar... Né? A gente não deve... deve usar com moderação, porque elas são importantes para diversas questões. De vez em quando são até necessárias. Necessárias. Mas o uso indiscriminado, de maneira continuada, por longos anos, isso não faz bem. Tem algum caso assim que você tenha vivenciado na sua carreira que te impactou muito, assim, ou que trouxe até uma luz de esperança, assim? Tem. Eu me lembro de alguns casos, assim, em pessoas que, às vezes, tratavam alguma comorbidade psiquiátrica e que usavam múltiplas medicações, que a gente chama de polifarmácia, né? Uhum. E que, às vezes, você simplesmente limpar aquelas medicações traz a pessoa à vida, ela recupera a intensidade dela, a personalidade. E é um caso reversível de doença demencial.
e que muda, às vezes, a vida da família, né? É, você sabe que eu, antes de ir para o nosso intervalo, eu estava outro dia na academia e uma amiga minha de infância, que eu não havia há anos, entrou lá para fazer treinar também na academia, e ela falou assim, você faz transporte ou esteira? Eu falei, eu faço transporte. Ela falou assim, eu vou fazer também porque a minha mãe ficou também vários anos com Alzheimer, e eu sei que é uma coisa de oxigenação do cérebro. Eu vim aqui para matriculei para começar a fazer o exercício, porque eu não quero ficar como ela. Tá, eu achei... Sabe? Legal. Eu achei a verdade, também vamos oxigenar esse cérebro. E a gente, não sei se é soro de hoje, a gente tem várias maneiras de oxigenar o cérebro. A gente tem um livro maravilhoso, o Áurea. A gente tem uma peça espetacular na Nara Leão. A gente tem o Fabão para seguir no Instagram, pelo amor de Deus, a gente tem um podcast, humor. E a gente vai pro intervalo agora rapidinho. A gente vai falar na volta sobre Nara Leão, com a minha querida Zezé Polessa. Vamos dar muita risada com o nosso querido, amado Fabão. E conhecer a história do escritor Henrique Rodrigues e o livro que ele escreveu, que é lindo. O intervalo é rapidinho e a gente volta já já. Tô te esperando. Mua! Hoje, a maioria das famílias e dos pacientes não querem um autista como médico. Ali sofre intolerância no hospital e quebra o preconceito salvando mãe e bebê. Um milagre, 8 da noite. Comunica BR, o portal de informações sobre as entregas do governo federal que dizem respeito a você, ao seu município e a cada canto do país. Acesse gov.br/comunicabr. Nosso país em números, dados e ações. Gente, hein? Chega aqui. Chega aqui, vem cá. Tá sabendo, não tá? A gente tá sempre de olho nas notícias. Que curioso. Pois presta atenção em quem se junta ao nosso time. São várias novas séries de drama, comédia e documentais. Como sabe disso? Tá todo mundo falando. Próxima vez, avise. Filmes especialmente selecionados. Ai, vai ser ótimo. É só filmão. É genial. E pra quem é fanático por novela... Alguém falou em novela? Uma história novinha entra em campo. Nossa, essa vai emocionar. A nova programação já chegou aqui na TV Brasil. Mostra! Tem muita novidade. E que agora se apresenta com exclusividade aos olhos de vocês. Aqui. Na TV Brasil, a tela da gente. Comecei a fazer trabalhos completamente diferentes do que eu fazia no humor, mas também muito relacionados, porque também com essa pegada de combater preconceitos, de inclusão, principalmente inclusão social. Trabalhei muito com questões indígenas e aí recebi esse título de embaixadora da paz. Sensacional. Além de atriz, psicóloga e ativista, a minha DR de hoje é com a Maria Paula Fidalgo. Hoje, 9:30 da noite, Dando a Real, com Leandro Demori. Na TV Brasil, a tela da gente. Espera aqui, eu vou falar. Tudo bem? Quinta-feira, não é? Prazer, domingo. Gente, vocês já viram o Fabão? Ele entra quando ele quer. Esse negócio assim, quando você vê, tá lá o Fabão, gente. A gente tá de volta com o nosso Sem Censura. Vimos Fabão. E agora eu vou conversar com uma convidada, pra mim, mais do que especial, pro Brasil inteiro, né? Que tá em cartaz com um trabalho lindo, lindo, lindo e fundamental, importantíssimo no teatro. Nossa queridíssima Zezé Polessa, que tá cantando e encantando todo mundo no musical sobre a vida da Nara Leão. Meu amor, que prazer ter você aqui, minha Zezezinha querida. Vem cá, aí tava na pandemia e resolveu ler biografias. Resolvi ler biografias, não tinha a menor atração por biografia. Tinha algumas biografias em casa que eu tinha ganho, mas que estavam lá. E aí comecei, acho que eu estava querendo boas companhias, né? Aham, é verdade. Ana Arendt, ler a biografia dela maravilhosa, li uma biografia do Arthur. E li uma biografia da Danusa Leão. É maravilhosa, tá. Eu li. Maravilhosa. Acho que tem um título também. Que é irmã da Nara, né? Quase tudo, eu quase acho. Quase tudo, exatamente. É muito olha, bom esse título. Olha a memória, né? Quase tudo. Danusa Leão, que é irmã de Nara, é, né? É, aí passou
abriram, as livrarias fecharam, né? Vocês lembram, né? É, que loucura que foi, né? Infelizmente. É, uma loucura. Eu achei uma, a pior coisa para mim foi isso. É. Aí eu fui, abriu. Aí eu fui e eu vi o livro do Tom Cardoso, uma biografia última. Nem sei se já saiu mais alguma, mas enfim, eu já li umas 10 biografias, porque a Nara é biografadíssima. É. Eu acho pouco homenageada, mas muito, muito biografada. Professores de música, de teses de doutorado sobre ela. Muito interessante assim, esse caminho que eu fiz literário, né, para chegar a ela. Conversei com pouquíssimas pessoas, assim, porque já tinha muito material, né, todo mundo que conviveu com ela, já tinha muita coisa assim. Mas aí eu vi uma capa linda, uma foto dela belíssima. Linda. De um disco. A gente está vendo fotos dela, inclusive. Essa é linda também, mas não é... É uma, aquela, uma vermelha, assim, que é de um disco que chama Romance Popular, que ela fez, produzido pelo Fagner, com a galera do Nordeste. Exatamente. Fausto Nilo, Robertinho do Recife. Uma coisa incrível esse disco, Romance Popular. Aí era essa capa, essa foto, e Ninguém Pode com Nara Leão, o título. Maravilhoso o título, né? Maravilhoso o título. Eu falei, Ninguém Pode com Nara Leão. Nunca pensei nisso para Nara. Sempre a Nara, para mim, era uma coisa mais... Intimista, mais doce, né? Mais tímida. Sabia do movimento dela... Político, né? Uma cidadã, assim, bem, bem ativa aí na cultura e tudo. Pô, ela participou da Tropicália, ela transitou em todos. É muito movimento, muito movimento. Por isso que ninguém pode com ela, né? Aí eu fui ler na orelha, a gente vai entender isso, era, né? Como o Glauber se referia a ela. Eu falei, pô, o Glauber? É. O Glauber é um poder, né? Ninguém pode com Nara Leão. O título do livro era uma coisa que o Glauber, a maneira que o Glauber se referia a ela, exatamente. Ninguém pode com Nara Leão. Se o Glauber dizia isso... Glauber, que é aquele poder. Ninguém pode mesmo, né? Eu falo na peça, eu falo, ninguém pode com Nara Leão. É assim mesmo. Como se fosse um megafone, sabe? Eu faço essa referência a ela. E tá todo mundo lá. Bom, mas aí foi isso. Aí eu me encantei com ela, com a pessoa, com a mulher, com o trabalho, com o movimento, com essa coisa também de partir cedo, né? É. 47 anos, ela foi embora. Muito cedo. Muito cedo. Então você vê todo mundo aí, o Caetano, a Bethânia. Gil, o, né? O Cacá, o Gil, o Rui Guerra. Quanto que essas pessoas também continuaram produzindo, né? Mas, enfim, eu acho que ela teve uma coisa muito, muito concentrada, muito acertada, sabe? Muito, uma intuição incrível. Tem uma coisa da peça. Porque eu fui fazendo essa pesquisa e fui conversando com o Miguel. Miguel Falabella, que é autor e diretor, não é isso? É. Eu lá jogada na pandemia, porque teve uma fase da pandemia que foi todo mundo lá para casa. Minha mãe, meu filho, pai do meu filho, meu ex-marido. Teve um movimento ótimo lá em casa. E com a vacina, todo mundo foi indo para os seus... voltando para os seus cantinhos. E eu me lembro que foi um dia, assim, que eu fiquei meio na cama. O único dia da pandemia que eu me lembro. Assim, e sem estar com Covid. Sem estar com Covid. Já tinha tido, tive Covid antes da vacina, mas enfim. Aí Miguel ligou. Miguel fazendo um monte de coisa na Disney, temporada, série, já indo para a segunda temporada. E você está fazendo o quê? Eu falei, nada. Eu talvez fizesse uma novela, estava esperando e tal. Nada. Não, tem que fazer alguma coisa. Eu falei, hoje, inclusive, estou na cama. Tem que fazer alguma coisa. Eu falei, a única coisa que eu queria fazer mesmo era falar da Nara Leão, fazer uma peça sobre bateu a Nara Leão. Bateu em você, né, Zezé? Bateu, né? E é tão louco, né? Porque a gente não pede licença para ninguém. A gente não... Por que a gente fica assim? Quando eu fiquei muito nervosa na estreia, eu falei, estou preocupada com o que as pessoas vão achar. Eu não perguntei para ninguém se eu devia fazer ou não. Você se apaixonou. Eu me apaixonei. Aí ele falou, eu falei, ele falou, então, por que não faz? Eu falei, não posso. Ela morreu com 47 anos. Não, não tem, já passou. Ele falou, o que é isso?
E o teatro tem isso, Maria José? O teatro tem isso. A gente começou a falar, isso, Maria José. Sabe de quê? Das Julietas, né? É. Das Julietas na Inglaterra, no Royal Shakespeare. Elas não têm menos de 40 anos, as atrizes, claro, de fazer Julieta. Porque são personagens que... E eu vejo como é interessante, assim, como é legal eu ter passado, né, da fase em que ela se foi e tudo que eu já pude também viver. Toda a sua bagagem, e ver, né? E perceber do que ela foi capaz de fazer ali naquele tempo dela, sabe? Aí eu falei, aí ele falou assim, não, vai fazer. Eu vou fazer com você. Ai, que maravilha. Ah, Zezé, amigo, que agradecia, né? Miguel falar dela. Não, ele teve aqui... Não é isso por ele te dizer isso. Nossa, tudo? Você não lembra, Cátia, que ele teve aqui, ele falou uma coisa tão bonitinha, ele falou assim, ela tá cantando, a Zezé tá cantando tão lindamente. É. Porque essa é uma outra pergunta que eu quero te fazer. Como é que foi assim para escolher o repertório? Deve ter sido muito difícil. Foi. Porque você, a gente tá falando assim, como você se apaixonou pela uma biografia, a atriz excepcional, extraordinária que você é. Muito mas obrigada, tem um lado cantora, mas é fato, não tô dizendo nada que ninguém não saiba. Mas eu digo, como cantora, como é que foi escolher esse repertório? Foi fácil, foi difícil? Você optou pelas mais icônicas? Como é que foi? Olha, eu já tinha feito alguns musicais brasileiros. Não, eu fiz uma Noviça Rebelde, mas uns musicais brasileiros. Eu fiz Noel. Você fazia a Noviça? Eu fiz a Noviça. Olha, você casou com o Capitão Fontrapo? Que era o Petralha. Ai, era o Ricardo Petralha, com direção da Tiziana Estuda. Amo Noviça Rebelde. É, Noviça Rebelde foi incrível. Foi meio dark, assim, mas era muito bacana. A gente fez ali no Vila Lobos. Mas eu tinha feito esse Noel com o Domingos. E... o Pedro era o Noel. E eu lembro que na primeira reunião, Pedro Cardoso... Ah, tá. Na primeira reunião que a gente fez para ler e tudo, que era belíssimo o texto do Francisco Assis, o Pedro falou assim, olha, eu não canto. Eu não canto, eu desafino cantando parabéns para você. Aí eu falei assim, ah, eu quero ouvir, canta parabéns. Parabéns! Era uma coisa assim. E ele fez o Noel, e era lindo. Eu não sou assim. Eu não, canto, você canta parabéns para você. Conheço. Bem afinadinho, querem ver? Agora queremos. Posso até cantar a banda. Como é que é a banda? Ah, a banda é uma graça. Como é que todo mundo canta. Lembro, o teatro inteiro canta. Canta pra gente um pouquinho. Vai, Zezé. Só um pouquinho. Estava à toa na vida, o meu amor me chamou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Minha gente sofrida, esqueci da dor, pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. O homem sério que contava dinheiro parou, o faroleiro que contava vantagem parou, a namorada que contava as estrelas parou para ver, ouvir e dar passagem. A moça triste que vivia calada. Ai, gente, arrepiei. Ai, que coisa linda. É lindo a banda. Aí eu canto, vejo uma hora e falo assim, chega. Porque depois ela fala, não podia ir a lugar algum sem que eu não fosse obrigada a cantar a banda. Tadinha, agora a gente fez com você a mesma cor. Mesma cor. Mas ela cantava. E você nem achava que ela estava aborrecida de cantar tanto a banda, porque uma característica também, né, eu acho que do artista, assim, é a generosidade, é uma generosidade. Muito generosa. E ela entrava em todas, as entrevistas dela são deliciosas, sabe? Então, o apartamento que ela tinha em Copacabana virou um QG da intelectualidade, da música, ela juntou todo o samba... Ela trazia Zequete junto com o Gilberto Gil, junto ela Menescal, Roberto Menescal, João Gilberto, a MPB toda, a Bossa Nova, e ao mesmo tempo Cartola, Zequete, né? E saía, entende? Fazia um movimento, participava daquilo, né? Que foi a Bossa Nova, depois foi o Opinião, aí fez o show Opinião, aí saía daquilo, aí vamos pro Nordeste, vamos pra Modinha, vamos... Ela cantou samba enredo. E foi uma mulher, né, Zezé, que, na verdade, ela olhava para a praia de Copacabana e ela se virava e olhava para o que estava atrás, né, Zezé? Ela olhava para quem não estava, né, naquela condição socioeconômica que ela vivia. Quem eu acho que isso foi transformador. Quem abriu a cabeça dela para isso foi o pessoal do cinema, Cinema Novo. Porque ela vivia, ela diz, nós vivemos de costas, era um mundo... de imensos Valeu. Contrastes que claro. Se estendia, mas a gente ignorava porque a gente estava de costas, virado para o mar.
se limitava à Zona Sul. Aí, quando ela começa a perceber isso, ela fala, inclusive, que ela se sentiu muito culpada muito, de viver tão alienada e tal, mas foi a turma do cinema. Sim. Foi Rui Guerra, foi Cacá. Cacá Diegues. Né? Foi Nelson Pereira. Se casou com a Cacá. E ela gostava muito de cinema. Uma das coisas, primeira, ela não tinha muito negócio de ser cantora. Quando ela abriu o apartamento para Bossa Nova e tal, ela gostava, ela tocava violão e tal, mas ela não tinha, até porque eles não deixavam muito ela cantar. Ah, é? É. Ela fala, depois eu virei musa. Como é que eu podia ser musa se eles não me davam a menor bola? Mas é verdade que falava que ela era desafinada? Desafinada. Não acredito, gente. Desentuada. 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 Mas, então, quando é que ela deu ela esse salto e ela passou a ser respeitada por eles? Quando é que ela deu essa virada ali? Ela teve uma frustração amorosa, né? Com o Bosco, ele o noivo dela... traiu Vamos ela dar nome ao publicamente. Senhor, rapaz. Ronaldo Bosco. Já partiu. É, já fez a passagem. Já fez a passagem. Ronaldo Bosco era noivo e foi fazer uma turnê com a Maísa. Com a Maísa Matarazzo. E aí eu canto Barquinho, quando eles estão namorando, eu canto Barquinho. E Barquinho, vai... Barquinho não foi muito longe, como todo mundo sabe. Naufragou fragorosamente. O espetáculo tem humor, assim, ai, tem uma leveza isso. Aqui. Que bom. Não é cacacá, mas é, não é gargalheiro, mas tem um humor assim, Miguel, né? E aí ele tem um caso com a Maísa na viagem. Na viagem, mas é, ele achou que acabou. E a Maísa chegou e... A Maísa chegou do avião abraçada, agarrada com ele, né? Para o Brasil e saber. E a Nara soube pelo jornal. É. Publicamente, assim. Deus o livre. Nos vou bater a madeira. Hoje, ela ia lançar um álbum. Ou, imagina se fosse hoje. Imagina se fosse hoje. Ela ia lançar um álbum. Ela ia lançar um álbum. É. Aí ela fala, Maísa fazia muito sucesso com Meu Mundo Caiu. Meu mundo caiu. Vou fazer uma coisa exagerada. Meu mundo caiu. Só que o mundo tinha caído era o meu, não o dela. Mas estava contando, ela teve essa desilusão amorosa. Aí ela se afasta dele, né? Sim, muito, de uma maneira muito, muito radical. Mas claro, ia, né? E aí ele meio que some uns 10 dias, fica num hotel envergonhadíssimo, né? Porque ele soube que ela soube daquela maneira. Aí ele fica escondido, 10 dias depois ele liga. Isso está aí nas biografias todas. Ele liga e fala, Nara, Ronaldo Boscoli. Não conheço o Ronaldo. Ai, adorei! E nunca mais falou com ele. Ai, mas amei num aí grau. Aí ela começou a... Aí a turma do cinema, que ela queria ser montadora de filmes. Ó, uma imagem da peça está passando. Olha você, Nara, que linda. Tá igual o teatro, Zezé? E sou meio eu, tá vendo? Não é vestida de Nara. Não, eu gosto desse cabelo, mas... Não, você ficou linda com esse cabelo. Linda, linda, linda. Mas é um figurino de atriz, porque, na verdade, a Nara, ela está morta. Sabe Nelson Rodrigues? Sim. Aqui quem vos fala é uma morta. Sim, no, sim, sim. Toda nudez. Ela está morta. É. E ela vem. Ela vem por causa do privilégio do teatro, da ousadia dos atores, que se propõem a viver outras vidas e tal. Agora, você falando assim, a Zezé que está ali, a Nara, eu acho que tem uma coisa que se assemelha. Fiquei aqui pensando, sabe? Porque a Nara era uma pessoa que, assim, a primeira sensação que você tinha com ela era de uma doçura, porque ela falava assim, eu que falo com esse vozeirão, todo mundo acha que eu sou muito... Eu não, eu sou frágil, Fabão. Eu sou frágil, juro. Mas ninguém acredita. Nara, ao contrário, e era uma pessoa muito doce, que você achava... Mas ela era muito forte. Eu acho que você que é minha amiga, eu te conheço bem, eu acho que você se assemelha também com Nara nesse ponto. Porque você é uma mulher muito forte, não quero te ver braba, nem morta, não queiram ver. Mas a Zezé é a pessoa mais doce, mais generosa, mais acolhedora. Você sente essa semelhança? Eu acho ela mais isso. Quer dizer, eu admiro isso nela. Eu acho que, inclusive, é um traço... É claro que tem uma coisa de personalidade, né? Mas eu acho, assim, um traço de extrema inteligência. Sabe? Você falar as coisas, você ser contundente, você ser firme, você não ter medo de pensar diferente, porque você está na... História da passeata contra a guitarra, né? Me lembro. Todo mundo lá na passeata e ela olhando da janela do hotel, achando aquilo um absurdo. Absurdo! Aí o Caetano estava meio na dúvida, não sabia se ia.
Ela falou assim, imagina se os organistas resolvessem fazer uma passeata contra o piano. O que teria acontecido com o mundo? É. Então, era uma coisa assim... Aí, e o Caetano tem umas coisas que ele fala sobre ela, muito em relação a isso, que como ela percebia as coisas de uma maneira assim, muito clara. Ela fala que o fato de ter vivido naquela... naquele janelão de cara para o mar, né? Anos ali, que isso de alguma forma deve ter estendido as antenas, enfim, ela falando um pouco dessa coisa e de ter olhos para ver, de ouvir o Chico, uma música do Chico Buarque e falar esse cara é genial, entendeu? Que outras cantoras, outras intérpretes tinham ouvido e não tinham dado bola. Do Gil também, né? Porque era... A Elis falou isso, eu ouvi Chico Buarque, não tinha graça nenhuma. Nara gravou 3 músicas dele de cara num disco e era o Chico Buarque. Aí ela falou, preciso ter olhos para ver. Ô Zezé, e você falou que a banda, né, ela já estava meio cansada de cantar. Você imagina, e a gente adora ouvir e cantar. Mas é que foi um sucesso. Pois é. Agora, Zezé, estrondoso. Qual era a canção que ela realmente gostava muito de cantar? Aquela que mesmo que não pedissem, a Nara cantaria. Ai, sabe que eu não sei? Eu sei que ela rompeu com a Bossa Nova, né, na sequência aí dessa história com o Ronaldo Boscoli. E aí foi para um outro... Logo no primeiro disco, né? No primeiro disco, ela gravou Nelson Cavaquinho, gravou Zé Kett, maravilhoso, né? Tinha lá o Vinícius, tinha o Tom e tal, mas ela foi já abrindo para isso. E aí, quando ela foi para o exílio, em 70, 71. Que ela começou a receber ameaças, né? Aqui, sim. É, aqui, na ditadura. O Chico um dia veio de um... Foi uma loucura, né, aquilo ali, 68. Foi. Porque 64 ainda... Ela lançou 2 discos em 64 com golpe entre um e outro. Elas fizeram um show Opinião. No final de 64. Então ainda estava assim. 68 foi AI-5, que aí... Aí começou todo mundo a sair... E o Chico chegou um dia de um... Que ele foi chamado para depor por causa de uma música e tal. Não vou falar que ele pode não ser verdadeiro. Cálice, não sei se é. E aí ele falou para o Cacá. Ele falou, olha, falaram que a próxima é Nara e que vão fazer coisas horríveis com ela e tal. Aí o Cacá estava com Os Rebeldes, um filme maravilhoso. Não, Os Herdeiros. Os Herdeiros, um filme maravilhoso. Conseguiu botar o filme no Festival de Veneza, com e eles foram apoio lá do Bertolucci. Né? Foram para o Festival de Veneza para passar 2 meses e aí ficaram 2 anos. E lá ela gravou um disco de bossa nova, que é tudo, né? É um disco que se chama 10 anos depois. Não sei se é 10 anos depois do João Gilberto. Mas são 24 músicas. Nossa! Aí é a coisa mais linda do mundo. Ela gravou só ela, violão, e a Tuca, que era uma violonista que estava em Paris também, mandou para o Menescal, falou assim, eu quero... Porque eles ficavam pedindo a ela para mandar coisa, para gravar e tal, e ela não queria. E ela engravidou lá, né? Ela teve a filha, Isabel, lá. Isabel. Aí ela mandou, falou assim, mas eu quero assim. Esses 2 violões, o meu e o da Tuca, e acabou. Aí o Menescal conseguiu convencê-la de fazer uns arranjos e tal, aí ela não queria, né? Ele falou assim, eu vou fazer uma música só para você ver o que eu estou pensando. Aí gravou, mostrou para ela, ela chorava, falava como eu sou burra, está lindo, maravilhoso, pode fazer, vamos fazer sim e tal. Aí é esse disco, que é um disco... antológico, né? Então, eu acho que ela gostava muito de cantar a bossa nova, as harmonias da bossa nova. E você está adorando cantar, Zezé? Eu estou adorando. Eu estou tendo, assim, um prazer. São quantas canções que você tem? 14, São né? São 13 dela. E aí eu canto um pedaço de uma música do Caetano, assim, cito. Canto uma música do Herr, assim, também, uma citação. Maravilha. Qual é o teatro que está, Zezé? Está no Teatro SESI, Firjan SESI. Tá. Ali na Graça Aranha 1. É um teatro delicioso. Maravilhoso esse teatro. Assim, um acolhimento, sabe? E ele tem um saguão gostoso, um café. Está muito... Quais são os dias, menina? E é uma temporada popularíssima.
Ai, que coisa boa, Zezé. Popular, tem ingresso de 15, a 15 reais. Essa protege contra o Alzheimer. Ainda protege contra o Alzheimer. Olha aí, tá vendo? Pois, Zezé, 15 reais o ingresso. E de que dias a que dias? Quinta a domingo. De quinta a domingo. Eu não estava mais acostumada com temporada de quinta, né? É, estava fazendo sexta, né? Você nem fazia sexta. Mas é uma maravilha. E você fazendo de quinta a domingo, fica aqui a pergunta. Como é que são os bastidores da Zezé no dia a dia para se preparar para um espetáculo desse que exige voz, presença, memória, exige muito de você. Como é que é essa... ela vê o Fabão no Instagram. Ela segue o Fabão no Instagram. Já olhar vazio assim. Não, é tipo assim, domingo à noite. Aí eu comi duas trufas de chocolate. Não, não pode comer chocolate por causa da voz. Tomei uma caipirinha de maracujá. Olha a farra. A me liga domingo à noite pra gente fazer tudo junto. Uma caipirinha e comi duas trufas. Eu não posso tomar feijoadona. Não, é assim, é isso aí. Aí se segunda, ontem eu estava cansada, assim, eu fui passear no Jardim Botânico, andar lá. Eu falei, nossa, estou cansada. Como é que eu estava segunda-feira passada, que foi, já foi, agora foi a segunda semana. Segunda-feira passada eu estava tão cansada. Segunda-feira passada eu estava doente, eu fiquei de cama. Foi. Peguei uma gripona, eu vinha no programa terça passada. Peguei uma gripona, falei, bom, então já estou melhorando. Porque ontem me dei folga mesmo, não lavei nariz... Não fiz vapor, não fiz... Não fiz nada. Tomei minha caipirinha, domingo. Lavar nariz é uma coisa que o ator tem que fazer o tempo todo, né? A gente tem que cuidar. Mas você, como médica, assim, tem uma história muito engraçada, da Zezé, que eu pedi para ela contar, porque nós temos uma doutora nas artes cênicas. Ai, vocês sempre me lembram isso. Mas de vez em quando eu digo para ela, que remédio que eu tomo, Zezé? Assim, porque você viu, ela te falou, né, Daniel? Ela acompanha o desenvolvimento da medicina, os progressos. Mas por que você desistiu de ser médica? Conta a verdade agora para gente. E qual história que eu contei pra você? Eu invento. Ai, ela inventa! Olha, ela inventa. Uma verdade pra cada um. Dá uma dica. A história. Fala baixinho pra você, cara. Quase... Ah, é? Você tava operando uma pessoa... Que eu gostava. Fofoca no meio do programa. Eu achava lindo, assim, eu achava que eu tinha um negócio com medicina, e fiz o vestibular e tudo. Aí eu tinha um tio, que foi um influencer aí da minha história, que chamava José Maria, doutor José Maria, eu sou Maria José. Então, a gente era meio uma dupla e tal. Uhum. Só que depois eu vi que eu gostava muito dele, porque ele era gordo, barrigudo, careca, eu achava ele um palhaço, um engraçado. Quer dizer, já era para ele ter me levado de cara para o teatro, mas eu fui para a medicina. E ele era cirurgião geral. E aí, tipo, primeiro mês da faculdade de medicina, ele me chamou para assistir uma cirurgia. Aí eu, um pouco de medo, assim, mas fui lá. Me lembro que era um chão todo desse preto e mármore, preto e branco, e era uma clínica particular dirigida por umas freiras dessas, voadoras, que tem aquele papelzinho assim. Aí começou a cirurgia. Aí começava a ser aquele sanguinho... Aí, de repente, eu olhei pro meu tio. Eu olhei pro meu tio pra não olhar pra coisa. Aí o sangue espirrou. No tio? Nele. Né, no jaleco. Pá! Aí eu. Pá! Aí eu acordei lá fora com uma freirinha me dando café. Eu odiava café, não gostava de café. Tomando café. Sessão de traumas. E assim foi 10 cirurgias. Oh, você resistiu bastante também. Não, mas ele toda semana ele me chamava para uma cirurgia, ele queria deixar a clínica dele para mim, de cirurgia. Não. Tipo, não, tinha, não precisa. Não precisa. Não, e depois não de 10 ele falou, não, tudo bem. Eu falei, mas eu desmaio, eu não posso ver sangue. Ele falou, não, tá bom, tudo bem. Então você vai arrumar uma outra especialidade. Olha, acho que você vai muito bem para pediatria. Gente, mas não podia ver criança chorando. Mas o seu ex-marido, Daniel Dantas, disse que você tem um afeto muito especial por criança. Não, mas não um doente juntos. Chorando, com mas... dor, sangrando, com a perna, com a tíbia exposta. Você quer posso, criança que esteja tudo bem, né? Que não dê muito trabalho. Você quer criança que não dê trabalho. Não dá trabalho, brincar, conversar. Brincar dá trabalho, Fazer teatro infantil? É. Como quanto que eu fiz teatro infantil?
viu? Claro. Eu fiz A Mulher que Matou os Peixes com meu filho. É, não. As coisas lindas para criança. Eu acho que eu encontrei esse caminho. Será que o doutor Daniel vai largar a medicina para virar ator? Porque você tem cara de galã. Podia fazer um espetáculo aí, mas você tinha vontade, assim? Pela faz um book, tenta. Faz um book, é. Deixa eu te perguntar uma coisa, uma curiosidade. Já aconteceu de alguém passar mal durante um espetáculo, uma coisa assim, seja no palco ou na plateia, alguém fala, precisamos de um médico, assim, aí você tá ali e... Uma vez no avião. Um avião, quer dizer, talvez no avião, né? Eu te contei. Não, mas né? Imaginei que fosse no avião. A gente indo, monólogos da vagina. Fiz também. São Paulo. Brasília, indo para Brasília. Quem é que tava? Acho que era Vera Seta. Vera Seta. Outra, não sei se era... Porque passou Márcia Cabrita, Cláudia Rodrigues e Bia Nunes. Totinha Meirelles. Bia Nunes estava comigo. Aí chegou a comidinha e tal. Era um voo longo, né, Brasília? 3, 4 horas, sei lá, na época, 4 horas. Aí botou a comidinha assim. Aí, por favor, alguém, um médico, se apresente. Não sei se era primeira classe, não era uma outra coisa do avião. Aí eu... Lembrei que eu sou. Aí eu fiquei esperando. Eu falei, não, há de ter um médico de verdade aqui. De verdade é ótimo. Aí eu olhava, ninguém procurando se manifestou. Procurando socorro, né? Ninguém levantou. Aí comi mais um pouquinho. Aí chamei... Já, o médico já apareceu lá, não apareceu ninguém. Aí eu levantei. Claro. Ô Zezé, você já era conhecida como atriz? E eu resolvi o problema. Você resolveu? Eu resolvi. Ah, você já era conhecida? Porque imagina você chegando para atender a pessoa. Não, não, nós não chamamos a médica, a atriz. Nós chamamos a médica. Você já era conhecida? Já pensou no papel de médica? Já pensou no papel de médica? Eu me formei, aí eu fiz mais um ano e meio lá na Fiocruz. Tinha um curso que foi muito legal, acho que valeu a medicina, um curso de saúde pública. Bacana. Muito legal, curso multidisciplinar, tinha sociólogo, antropólogo, enfermeiro, professor. Você tem amigos até hoje da época da medicina, Tenho. Mas teve uma coisa muito interessante, que eu era do Circo Voador da Lapa, eu ajudei a montar o Circo Voador da Lapa. E eu cuidei da creche. A gente criou uma creche. Que legal, você não sabia. Para as mães ali. Não do circo, não, para o pessoal da Lapa. Uhum. No entorno. E funcionou super bem, perfeito, que inventou comigo e tal. E a gente fez isso. Funcionou super bem. Mas a gente fez um espetáculo que chamava O Circo Sem Lona. A gente fez um espetáculo que fazia em comunidades, favelas e tal. Fim de semana. E aí chegou uma semana que foi que era numa favela da Maré, que é perto da Fiocruz, que era onde tinha um posto de saúde, que era onde eu trabalhava com vacinação, trabalhava assim, não trabalhava mais praticamente, né? Eu dava suporte ali, a gente dava suporte ali. Aí eu passei uma semana lá, então as pessoas me conheceram, porque eu queria falar da vacina, de não sei o quê. E no fim de semana eu fui com um espetáculo. Bacana. E eu fazia que lia mão, uma vidente. Era uma escada assim, uma escada de 2 andares, não era muito alta, não. E eu tinha uma saia grande, a pessoa entrava, subia por aqui e eu lia a mão. Aí eu comecei a ouvir um burburinho lá embaixo da escada. A doutora! A doutora Lemão, ela está lendo mão. Ah, foi muito legal. Muito legal. Foi muito engraçado. Todo profissional de saúde tem um pouco de interpretação teatral mesmo. Claro, né? Porque você esquece um pouco, assim, você imagina a enfermeira que está lá cuidando no auge da Covid, preocupada com se o filho dela se alimentou, se fizeram o dever da escola, o que está faltando, os problemas dentro de casa. Ela esconde aqueles problemas, abre aquela porta daquele quarto e vai lá cuidar daquela pessoa. É lógico. É. Ela veste um personagem, né? Então, sim. Eu tenho uma colega que eu sempre pergunto para ela assim, olha, eu queria fazer um dia um curso de ator, porque eu preciso... Ó, tô falando? É! Tô falando, você escutou, hein? Eu ouvi, profetizou. Profetizei. Profetizou. Próxima das 9, tá aí. Tá aí melhorando a performance. Vou ver. Agora, a gente tem que ter intervalo, mas antes eu quero saber aqui um babado.
Por que você tirou o acento do Zezé? Do meu nome? Não, mas você não me ligou para contar isso, eu não sabia. Você não me ligou para contar esse babado? Besteira. Um dia eu fiz, porque eu tenho uma assinatura que se faz assim e tem uma estrelinha aqui em cima. Aí eu fazia isso e ainda tinha que voltar para botar esse acento. Eu falei, esse acento está demais. Utilização de tempo. Ah, não foi numerologia, nada disso? Não, fui eu comigo mesma. Agora é Zezé? Como você quiser. Tem umas Zezés que tem um H no final, né? Mas aí também era muito complicado. Muito confuso, não, mas aí... Eu acho bonitinho. Zezé Barbosa tem H no final. Tem H no final. Mas então agora é o que eu quiser. Zezé, Zezé, Zezé. Sabe que o Paulo José, ele falava Zezé. Ele não falava Zezé. Porque a gente faz dois acentos, na verdade, né? Zezé. Zezé. É, ele falava Zezé. Zezé. Ele falava Zezé. É, porque de fato seria Zezé. É, Zezé. Ai, eu Zezé. Eu amo você, Zezé. Não, Luísa. Tô tão feliz de você estar aqui nesse programa maravilhoso. Eu tô muito feliz também. Tô muito, vou lá te ver, tô louca pra te ver. Você tá a cara da Nara. Você tá linda com esse cabelo. Me bronzei, faço mais moreninha, não fico branquela assim, não. Não, mas tá linda assim, não tá linda, gente? Pelo amor de Deus. Caríssima. A Nara é branquinha também. Moreninha. Não, era mais não. É, parecia uma índia. É, pegava sol. Na Copacabana. É. Gente, a gente vai falar mais com todo mundo que tá aqui, mas deixa eu fazer um intervalo rapidinho, só um minutinho e meio, e você não me saia daí, porque no próximo bloco a gente vai conhecer a história, gente. Não vou falar de quem não, porque aqui tá atrás de mim, ó. Que a gente vai rir muito com o Fabão no próximo bloco. Sem nenhuma pressão, viu, Fabão? Até já, meus amores. Ó, tô te esperando. Beijo! Não, tudo começou quando a Thaís postou "quero beijar muito". E aí ele já mandou... "Quer namorar comigo?" Antes de tudo. O cômico e o romântico do amor. A primeira vez que ele me viu, eu estava horrorosa. Eu olhei pra ela e parecia que a gente se conhecia desde sempre. Toma. Amor Veríssimo. Vamos jogar tudo pro alto. Vem comigo. Oi? Vamos embora? Vamos. Baseado na obra de Luiz Fernando Veríssimo. Estreia hoje, 21h. Terça, no Trilha de Letras. E se a gente fizer as contas, olha quantas pessoas desaparecidas que a gente nunca menciona. Por que que a gente fala de alguns e não de outros? Forma como a nossa sociedade organizada, quase tudo, se não tudo, passa por uma questão de classe. O escritor Rafael Gallo fala sobre o seu mais recente romance, Dor Fantasma, ganhador do prêmio José Saramago, um dos mais importantes da língua portuguesa. Trilha de Letras, em novo horário, terça, 21h. Oi. Essa ligação é pra você. Você já sabe que pode contar comigo quando mais precisa, né? Mas também tô sempre aqui pra ouvir, acolher, sem nunca julgar. Pra você tirar dúvidas, conhecer os direitos e serviços que te protegem. Conte comigo. 180. É só ligar, tá? Busque ajuda, denuncie. Ligue 180. Nossa ligação mais forte em defesa das mulheres. Ministério das Mulheres. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. É essa? A cada semana, um clássico da dramaturgia brasileira. Eu quero falar com Madame Clessy. Estava bonita. Parecia uma noiva. Uma produção independente do Paraná. Alguns historiadores vão dizer que a peça é peça de fato quando ela foi encenada. Dramaturgias. Vigente, mamãe. Você é bobo, Pluft. Gente é que tem medo de fantasma. Toda terça, 11h. Ai, eu amo essa vinheta, não é linda minha vinheta, gente? Ai, não é, Fabão? Amo. O seu Sem Censura dessa terça-feira tá de volta ao vivo. E olha só, continue mandando as suas perguntas pra gente, porque a nossa produção tá de olho em tudo. E a sua mensagem é fundamental, ela pode entrar até o último bloco de interatividade. Mas, por favor, manda sua opinião, manda o que você quiser, mas manda, tá? Você já sabe. Mas eu não costumo nada repetir, eu sou uma pessoa legal, aí, tô ligada. Vou te falar como é que você faz pra participar do Sem Censura. Você usa a hashtag Sem Censura no X, tá? O antigo Twitter. Ou então, se você preferir, participa pelo nosso WhatsApp, prefixo 219-9903-5329. Prefixo 219-9903-5329.
2929. Deu pra entender, amores? E como hoje é terça-feira, é dia do meu querido Leandro Demore botar uma pilha aqui no Sem Censura. Roda VT, por favor, Demore. Olha, no meio dos anos 90, aconteceu uma coisa curiosa. Um amigo me ligou de tarde e falou o seguinte: venha aqui em casa que eu vou te mostrar uma coisa incrível. Eu não sabia o que era, mas eu sou muito curioso. Fui pra casa dele, mas ele falou: não, peraí, você tem que vir aqui de madrugada. Eu falei: de madrugada? É, tem que ser de madrugada, tem que ser depois da meia-noite. Bom, sem saber se o meu amigo estava se transformando em um tipo de lobisomem ou qualquer coisa assim, mas movido pela curiosidade, eu fui até lá. Esse meu amigo me mostrou a internet. A gente conectava a internet nos anos 90 pelo telefone, então era muito mais barato e rápido você usar a internet depois da meia-noite, porque você pagava somente o famoso um pulso telefônico. Aquilo virou a minha cabeça do avesso. Eu posso dizer tranquilamente que muito do que eu sou hoje se deve àquela madrugada na casa do meu amigo. Todo mundo ficou impactado com a internet quando ela apareceu, e nós, no final dos anos 90, início dos anos 2000, tínhamos uma grande esperança na internet. Ela poderia ser a nova Biblioteca de Alexandria, conectar o mundo todo. Nós íamos espalhar todo o conhecimento da humanidade sem que as pessoas pudessem pagar por ele. Seria realmente uma coisa incrível na parte da educação, da comunicação. As pessoas poderiam ter acesso a coisas que jamais teriam se não fossem lá para as bibliotecas de Harvard ou de Oxford ou da USP ou, sei lá, das grandes universidades. Hoje, corta para 2024. Vivemos a era das redes sociais e dos influencers. Eu queria saber de vocês todos que nos assistem e de todo mundo que está participando do programa, o que é que vocês veem desse mundo de hoje, o mundo dos influenciadores? A gente fala muito sobre influência, mas a gente fala muito pouco sobre responsabilidade, sobre checar o que você está colocando no ar, sobre entender como as pessoas recebem aquelas mensagens e sobre entender, sobretudo, como isso afeta a vida de milhões e milhões de pessoas. E aí, da grande utopia da internet dos anos 90 para hoje, o que mudou? O que é hoje a grande era dos influenciadores? Olha! Gente, ele alugou um triplex. Temos um influenciador aqui com a gente hoje, que vai ajudar, mas eu queria que essa pergunta fosse, antes assim, de falar com o meu querido Fabão, para a mesa toda. O que é que vocês acham dos influenciadores? Bom, na minha área, eles têm que ter grande responsabilidade, né? Porque é uma informação trazida por alguém que carrega o peso de uma formação técnica e tal, pode soar como verdade e muitas vezes tem que ser checado com a devida importância. É lógico. Zezé gosta de um bom influenciador, um bom influencer? Olha, eu sou meio por fora disso. Assim, eu fico pensando na cultura, né? Assim, eu adoraria que tivesse um cara que, pô, visse tudo, teatro, falasse de teatro, falasse dos artistas, dos atores, dos autores. Eu não conheço nenhum, assim. Então, tem uma coisa, eu acho que essa coisa da responsabilidade é muito sério, né? Mas tem um negócio de, tem uma fofoca, tem um papo furado, assim, que não me atrai, Sei. Eu gosto de ler, né? Eu gosto de ver filme, eu gosto de... Você é uma mulher séria, né, Zezé? Não, eu não sou muito séria, não, né? Mas eu acho que eu tô por fora, eu vou aproveitar até esse papo aqui. Olha aqui, tá do seu lado. Vou aproveitar Henrique, esse papo. Você? Bom, os influenciadores, eles hoje ocupam um espaço que há não muito tempo foi dos grandes jornalistas, né? Sim. Eu acho que as redes sociais, elas acabaram ocupando um lugar que o jornalismo tradicional ocupava há um tempo. Só que eu acho que foi muito rápido, está sendo muito rápido, sem que a gente tenha se preparado muito para isso. Não só o público, mas também os próprios influenciadores. Então, o que é ser influencer? Um influenciador pode ser muita coisa, boa ou não. Especificamente na minha área da leitura, do livro da leitura, muitos influenciadores são os grandes mediadores culturais que estimulam pessoas a procurar livros, né? Seja comentando que livros. Isso é importantíssimo. Isso, né? É muito, muito importante. Está vendo que eu estou por fora. Os booktubers. Booktuber, os booktubers. Então, são pessoas hoje que as próprias editoras procuram muito para que façam essa mediação de indicações de leitura. Então, eu acho que são figuras hoje que precisam estar no debate
público, também ter ciência da sua responsabilidade. Eu acho que isso é o mais importante, né? Porque vive acontecendo, né? Notícias de que alguém diz alguma coisa que pode ser bom ou ruim e um volume grande de pessoas vai consumir aquela ideia ou aquela prática sem que tenha havido uma checagem de verdade ou se aquilo ali de fato é benéfico socialmente. Agora, as redes sociais, elas têm muito humor, e o humor é uma coisa que eu tenho muito respeito. Eu trato o humor com uma admiração, com uma reverência, assim, porque eu acho, primeiro, dificílimo de fazer. Eu acho as pessoas, ai, uma atriz dramática e genial. Eu acho que uma comediante talvez seja mais difícil. O tempo de comédia é uma coisa dificílima, entendeu? O humor é uma coisa muito inteligente, o bom humor, o humor de categoria, entendeu? Isso, Fabão, você faz muito bem. Obrigado. Eu quero saber assim, se você sempre, desde pequeno, foi essa pessoa que tinha esse humor, que era engraçado. Você era um menino engraçado? Eu sempre usei do humor como válvula de escape. Era muito a válvula de escape do bullying. Do bullying. Imaginei isso. Era válvula de escape, porque na minha cabeça eu pensava, deixa eu zoar comigo pro outro não chegar. Então, quando o outro ia apontar alguma coisa em mim, seja a minha sexualidade ou seja a minha raça, eu já puxava aquilo para mim. Só que com o tempo eu percebi que eu conseguia fazer um humor ao redor também. Não precisava ser sobre mim. Eu poderia fazer um humor de algo simples. E eu sempre tive na minha cabeça de que o humor era acolhimento. Sempre foi acolhimento. Quando eu vejo um humor assim, eu vou fazer uma piada com a Zezé, que eu sei que a Zezé vai ficar triste, mas vai todo mundo rir. Não vou fazer. Sabe? Porque eu quero acolher, eu quero que todo mundo dê risada. Só que na minha cabeça, tipo, vamos todo mundo dar risada de mim, eu vir aqui, todo mundo deu risada e acabou. Só que depois eu fui percebendo que era possível fazer humor falando de coisas do cotidiano. Claro! Falando de história, falando de matemática, falando sobre Tarsila do Amaral. Então, quando eu resolvo fazer eu sei, por exemplo, eu sei que o Abaporu é um autorretrato. Só que, no final das contas, se você pega o Abaporu e transforma ele numa persona, você gostaria de ser feito daquela forma? Com um pé enorme, um braço, uma cabeça... Você não ia gostar. A cabeça é muito pequenininha. Não, a cabeça pequena, uma perna enorme, desconfortável. Gigante, gente, eu vou colocar Abaporu pra ligar pra Tarsila do Amaral e perguntar o que é isso? Você me chama pra fazer uma foto e esse é o resultado. Isso é muito bom. Eu adoro você. E aí eu comecei a ir, e aí eu percebi que o pessoal tava entendendo, porque meu medo era o pessoal olhar e falar... isso, sabe? E eu vi o pessoal achando graça. Eu falei assim, então agora eu preciso aprimorar. Então vamos falar agora de um experimento do gato de Schrödinger, que é um gato. Aí já é alucinação total. Obrigado por vocês explicar o que está acontecendo aqui. Que é o gato do Schrödinger ligando para ele e falando, cara, você me convidou para fazer um experimento, uma coisa meio Deborah Calker, e no final eu descubro que eu estava dentro de uma caixa, que eu poderia estar vivo ou morto. O que, que é isso? É genial, cara. E aí, o que eu percebo é... E aí vem a parte do influenciador que, felizmente, infelizmente, anda junto, que é o número, né? O numeral das coisas. E aí eu percebi que as pesquisas no Google sobre Tarsila, sobre Schrödinger, sobre algum invento, sobre Princesa... começaram a subir. Ai, que maravilha, Fabão. E aí foi que eu percebi que, tipo, o meu papel aqui... É ser engraçado, porque, de fato, eu sou uma pessoa engraçada, com toda a modéstia do mundo. Mas não, também pra galera olhar e entender. Desculpa, Katizinha, só. Eu queria mostrar aqui pro público, aqui, por favor, passa o Fabão pra mim. O Fabão. Passa pra gente ver, pra quem não conhece, por favor. Espera aqui, eu vou falar. Tá aqui. Tudo bem? Quinta-feira, não é? Prazer, domingo, tudo bem? É sexta-feira, né? Como sempre, não quer nada com a hora do Brasil, né? Quinta, famosinha, né? Pop, dia de TVT nas redes, conhecidinha. Quarta-feira, né? Sem personalidade nenhuma. Tá ali no meio, né? Entre sexta e quinta, entre segunda e terça. Personalidade te falta, né? Terça-feira, segunda, chata. Fiquei sabendo, né? Sábado, vem cá, fica aqui do meu lado. Ficamos sabendo, eu e Sábado, que vocês estão chamando a gente de dias inúteis. Não entendi. Maria, água. Maria, água. Alô? Como assim, quem é, pai? Só tem dois telefones no Brasil, o meu e o seu. Eu preciso, Isabel. Deixa eu te falar uma coisa. Ontem eu assinei um documento, eu não li direito. Pressionando, uma pressão. Eu assinei.
escrevi em algum lugar, não vou lembrar agora. Era lei alguma coisa, lei aura, lei... Assinei, assim, mas assinei. Sabe quando você assina uma coisa assim, muito de bobeira, assim, tá passando? Ai, assina aqui, assinei. Aí quando eu fui chamar a Maria pedindo um copo d'água, aparentemente nem ela nem os outros escravos estão aqui. Eu libertei? Isso é muito bom. É genial, é muito bom. E é engraçado, porque eu tô falando de algo histórico. Não, é isso que você coloca muita atual. Coisa importante. Desculpa só te interromper, que é uma coisa que a Zezé estava falando, do influencer. O humor do Fabão é baseado em muita cultura e muita história. É, não é qualquer um que acompanha o seu humor, assim, se não souber, Bapuru. Fazer humor não é brincadeira para você, não, né? E é engraçado porque, por exemplo, falar da Lei Áurea, óbvio, né? Tem todo um estudo e tal, claro. Leio sobre aquilo e tudo mais. E a gente sabe que foi uma pressão para a assinatura acontecer. Não foi algo de, tipo, vou assinar porque eu tô afisaça. E é engraçado que é no dia seguinte de assinar, cadê? Quem vai me trazer a água? É. Eu assinei algo? Como assim? E aí você vê até hoje, 2024, gente comentando, falando, não foi bem assim e tal. E aí começa a gerar uma discussão, o que eu gosto muito também de ver, é essa discussão que gera, da galera que ou não sabe e busca entender, ou a galera que não sabe, não quer e vai discutir ali nos comentários. E aí eu só vou intervir quando chega num lugar que eu falo, não. Aí eu já deleto, já vou deletando comentário, já vou bloqueando. Mas você dialoga bem, você responde, tem tempo. Eu gosto, pra isso. Tem algumas ideias que eles mandam. Ai, que então, legal. Então, por exemplo, isso. Esse do dia da semana foi um seguidor de Portugal que falou assim: olha que engraçado, chamam segunda e sexta de dias úteis. Sábado e domingo é inútil? Boa. Eu falei, gente, é verdade. É. E o próximo é horário comercial. Os outros não estão pra TV, então? Eu adoro ervas finas. Das seis, ninguém... Eu amo ervas finas. E o Pinóquio, estourou gente. Uma bolha. Ervas finas. Por que? O que acontece? O açafrão conversa com... Toda pessoa que tá em casa vai no mercado. Finíssimas. Manjericão. Vai no mercado, vê um saquinho de ervas finas, acha chiquérrimo, compra. Vai usar pra quê? Não sabe nem usar. Não sei. Eu, Fábio, não sei. Se eu comprar, não sei. E aí, um dia, eu tinha acabado de lavar o cabelo, eu tava com uma toalha na cabeça, um roupão. Eu falei assim, nossa, eu tô com uma cara tão de snob. Eu vou fazer ervas finas. E aí, fiz ervas finas. Você botou no cabelo. Não, fazer um banho. Eu tinha acabado de lavar o cabelo. Fiz ervas finas, super snob. E aí, ervas finas, conhece sal grosso. E aí, quando conhece... Quando a Ervas Finas conhece a pimenta preta, ela fala, é pimenta do reino preto. Ela fala assim, mas você é preta e do reino? Do reino. Wakanda Forever. Wakanda Forever. Então, as Ervas Finas nada mais nada menos do que aquela pessoa que quer se entrosar nos movimentos, sabe? Eu sou da galera. E aí eu queria aproveitar você falando isso de entrosar nos movimentos. Todo esse humor, meu querido, veio da onde? Porque você não teve uma vida fácil, não. Muito pelo contrário. Queria que você contasse para o público onde você nasceu, como foi a sua infância, o que você passou e essa mãe maravilhosa que Exato. Você teve. Está nos vendo aqui. Está nos vendo, com certeza. Como é o nome dela? Solange. Dona Solange, obrigada. Sol. A senhora nos deu um sol aqui também. Então, eu cresci no Complexo do Alemão, morei no Complexo do Alemão até os 29 anos. E, de fato, era aquela infância cercada de muita masculinidade. Eu falo isso, né? Porque, desde pequeno, eu sempre tive muita certeza de que eu não performava uma masculinidade que o meu entorno me impedia. Então, eu venho como sétimo neto de seis netas. Uhum. Então, já tinha aquela pressão de raiva. Veio o menino, né? O homem e tal. E aí, eu começo a crescer e perceber que, ao meu redor, tipo, eu tenho um tio que cospe no chão e coça o saco e tal. E eu... falando, não faço isso. E aí eu começo a ficar meio que tá acontecendo. E nem gosto também. E nem gosto. E aí eu, já é alguma coisa que já começa a me dar uma coisa que me deixa ligado e tal. Na escola começa o bullying, ou um bullying racial, ou um bullying de senta direito, fala direito, fala igual homem e tal. Lá, lá. E aí o humor, ele vem chegando. Eu falo, eu preciso brincar com isso para deixar de ser o alvo. Eu vou continuar sendo o alvo sempre, mas que esse alvo seja criado por mim. Que eu crie esse alvo e que eu segure esse alvo. Então, se você vai bater, bate aqui, porque eu vou segurar. E aí, bem, até os 29 anos morando lá, minha mãe tem uma isquemia frontal e de um dia para o outro ela esquece quem eu sou. E aí era que a gente, até você falou do seu pai, e foram 15 anos, a minha mãe foi de um dia para o outro. Ela esqueceu quem eu era. E vocês moravam juntos? Morávamos então. Juntos, só eu e minha mãe. Só vocês dois. Esqueceu quem eu era. E aí era
todo dia, era que nem aquele filme Como Se Fosse a Primeira Vez, era todo dia reconquistar, todo dia e tal. E ela tinha uns momentos que eu perguntava para ela assim, você me ama? E ela, com muita dificuldade, falava, amo. E eu falava, você sabe quem eu sou? Ela, não. E aquilo era, foi um dos momentos em que eu falei assim, cara, não tem mais humor. Nada tem mais graça, nada tem... Sabe, eu não conseguia ver graça em nada. Tanto que foram 9 meses e quando minha mãe fez a partida, a primeira pergunta que eu fiz foi, que dia é hoje? Uhum. E aí, dia 19 de outubro. 19 de outubro. Eu achei que eu estava em fevereiro. Eu achei que... Eu falei assim, mas não é fevereiro, não é outubro. Eu falei, nossa, passou tão assim. E aí, depois, minha mãe parte em outubro, fevereiro começa a pandemia e eu morando nossa sozinho. Nossa Senhora. E aí foi mais um momento em que eu falei assim, não, ai, não, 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 não. Só que aí eu tive um estalo, eu falei assim, eu preciso falar. Claro. Eu preciso falar. Eu tô sozinho, eu vou, sei lá, vou criar um podcast, eu vou gravar vídeo, eu preciso falar, eu, uhum, sabe? E aí eu comecei, aí gravei um podcast e tal, e fiz contato com uns amigos de São Paulo e comecei a conversar, que super me ajudaram na pandemia, começaram a me ajudar e tal, e aí foi dando essa vontade de... Só que no início eu tinha uma coisa na minha cabeça de que eu achava que a minha voz não combinava com o meu corpo e com o que eu faço. Ai, Fabão! Uma pira. Uma pira. E aí você fez alguma coisa para mudar a voz? Eu só interpretava, eu não falava. E como é que... Como o que você que fazia? É que eu não falava, não, eu só fazia umas caras e bocas e o texto embaixo e uma música rolando. Um lettering ali embaixo. Tanto que tem um vídeo que eu faço sobre a chegada do cinema falado, como é a reação do cinema mudo. Maravilha! Que é o primeiro vídeo que eu lanço todo em preto e branco, sem nenhum diálogo. E eu falei, se a galera gostar desse, eu tô pronto. E a galera amou. E você fazia sozinho em casa? Sozinho, sozinho. Até hoje, eu gravo, eu edito. Eu não faço texto, eu sou do improviso. Tá. E aí depois eu só vou cortando o que eu acho legal. Ah, você vai no improviso eu vou mesmo? Eu ligo a câmera, eu tenho a ideia. Não sei, vou falar sobre essa caneca. Essa caneca é azul, comporta tantos litros de água. Como é que seria, então, uma jarra vendo ela? Ligo a câmera e vai. E aí o que sai, muito depois bom, eu corto. Mas, Fabão, você é formado em publicidade, Eu sou publicitário. Olha, ele é formado em publicidade, fez faculdade de publicidade, maravilhoso. E você também foi roteirista do Porta dos Fundos. Eu participei do Porta, eu fiz Porta News esse ano. Eu fui roteirista do Silvio Almeida. Do Silvio Almeida, você escreveu, do ministro Silvio Almeida. Escrevi pra Silvio Almeida. Você escreveu pra ele. E primeiro trabalho, eu escrevia coisas pequenas pra mim, textos pequenos pra mim. E aí chegou a oportunidade de trabalhar na Play 9, que é a agência que eu estava há um mês atrás, porque agora eu estou me dedicando apenas à vida que começou a crescer, graças a Deus. E aí o meu primeiro trabalho é, você precisa escrever um roteiro sobre renda básica. Falei, um roteiro sobre renda básica, ótimo tema, para o Silvio Almeida. Eu falei, ok, vamos lá. Depois, roteiro escrito, vídeo gravado, Silvio Almeida usou esse roteiro como aula. Okay. Que maravilha, legal. Que eu falei, genial. Eu acho que aí que eu percebo que a escrita me encontrou. Uhum. Eu já escrevi algumas coisas, mas eu acho que foi a escrita que olhou e falou assim, você, vem cá. Uhum. E aí que eu comecei a escrever. Mas agora eu tô sabendo que você, além de escrever, você tá querendo também ser ator. Olha, olha aí, vai com o Daniel. Opa! Zezé, temos dois futuros atores aqui pra gente contracenar. Pois é. Tamo junto. A gente deixa eu escrever o texto dessa peça olha, também. Escreve. Quer ser minha par romântica? A gente até aqui agora. Eu também quero. Você não é um trio. Zezé é antagonista. Eu sou a vilã, pronto. Então, fui morar em Niterói. E depois de 3 anos, eu falei, tá pequeno, eu quero expandir. E eu sempre flertei com a atuação, e os vídeos foram me dando esse gás. É, isso que eu dizia, muita porque atuação era ali. Era atuar. E eu não tava eu não sabia dar o nome do que era. Uhum. Eu estava atuando sem saber que eu estava atuando. Uhum. E aí, quando eu decidi mudar para Laranjeiras, eu falei, eu tô do lado da Cal. Eu vou fazer Cal. Claro! Cauro! Eu falei, eu vou fazer cal. Cal é Casa das Artes Laranjeiras, gente. E foi um estalo, eu falei, eu vou fazer cal. E eu comecei a contar pros meus amigos, eu contei pra minha psicóloga mais feliz do que eu. Faça cal! Ai, que delícia! Agora, Fabão, é legal você falar isso, gente, porque o que a gente mais vê em você é uma pessoa que vai só pra frente. É. Até quando você teve maior dificuldade com a sua mãe, que você não sentiu o tempo passar, uhum, e é uma coisa que acontece mesmo, uhum, na verdade, você fez uma escolha. A sua escolha foi pelo positivo, sim, por fazer, por continuar, por estar presente em alguma coisa de ação, né? E é o que você faz agora.
Agora, eu tinha que te fazer essa pergunta, porque tem sempre alguém que vem atrás da gente e meio que puxa, né? Sim. Dizendo para não fazer, né? Como é que você lida com isso? Olha, é os famosos haters, né? Que puxa para trás. Que puxa para trás. Isso, exatamente. É, eu acho que... Primeiro, eu acho que internet não é terra sem lei. Internet tem lei. Internet tem olhares. Não se sinta seguro porque você está atrás de uma foto, de um desenho e tal. Existe uma lei. Tem as pessoas que vão te puxar para trás porque são as pessoas que acham que você não deveria estar ali. Né? Eu reconheço que eu tenho um corpo e uma personalidade que não era para estar naquele lugar diante da sociedade. Eu sei disso. Você acha mesmo isso? Eu acho. Infelizmente, acho. Mas é um acho. País preconceituoso, é um país racista. Preconceituoso. É um país extremamente preconceituoso. Mas eu não reconheço que isso. Vai olhar. Eu não acredito. Eu reconheço o preconceito. Não acredito. Eu não acredito nesse negócio, mas eu reconheço que existam pessoas que olham e falam assim, ele não era para estar aí. Você sente, sabe? Né? Você é um sentimento. E uma coisa de... Por exemplo, agora eu estou indo para cobrir as Olimpíadas. Eu estou sabendo. Quero que você me fale sobre isso. Minha primeira viagem internacional. E pela primeira vez eu estou olhando para algo e falando assim, não é porque eu sou engraçadinho. É por causa do talento. Do talento. Então, isso. Então, para uma pessoa preta, colocar o talento à frente da imagem... É de uma... Maravilhoso, meu amor. É de um prazer tão grande de saber que eu não estou indo para lá, porque assim, chama ele que ele é engraçadinho. Uhum. Não. Chama ele porque ele sabe fazer o trabalho muito bem feito e ele tem talento. Vai para Paris fazer o dele. Agora, est-ce que vous parlez français? Un petit peu. Está aprendendo. Achei tão bonitinho que ele está aprendendo. Meu marido é professor. Olha que loucura. Meu marido morava em Quebec quando nós nos conhecemos. E aí ele sabe um pouquinho de francês, então ele me ensina algumas coisas para eu não falecer, né? Que é tipo, água, pede água, sabe? Pedir água, pede comida, caiu, pede socorro. Ele tá pensando as coisas. Então, comment ça va? Ça va très bien, merci et vous? Pas très bien. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Fabio et toi? Bon, l'accent, c'est très bon, hein? Ah, oui, très bon. Aí você não. Para no oui. Quando não, você não entende, você oui. Fica oui, oui. Não, você tem que falar, sabe como? Não, oui, não é ué. Ué, é com um E no final. Ué. Ué, ué. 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 Isso é uma coisa do Brasil francês. Ué, você é como se fosse ué. Entendeu, Fabio? E aí é isso agora. Eu acho que... Eu acho que, óbvio, que tudo aconteceu de uma maneira muito gaseificada e efervescente, mas a parte boa é de que em nenhum momento houve um deslumbre. Tanto que antes de começar, a gente estava até conversando de... Ah, já se acostumou? Eu falei, não. É impossível me acostumar de estar diante de Cissa Guimarães do lado de Zezé Polessa. Não dá! Não dá! Sabe? Eu admiro muito quem senta e fica... Querida... Eu acho chiquérrimo e tal. Eu não. Óbvio que eu vou ficar tranquilo, vamos conversar e tal. Só que na minha cabeça eu tô... Meu Deus, Cissa Guimarães! Mas eu tava vindo pra cá hoje, assim, vou estar com o Fabão, vou conhecer o Fabão, gente. Que eu te catei, eu fui atrás de você na internet. Eu não acreditei. Eu mandei DM pra ele, Eu recebo um áudio de Cissa Guimarães falando, Fábio Cruz, você pode vir ao meu programa? Foi! Eu ouvi... As reações que eu tenho, eu ouvi e bloqueei o telefone e falei, não vou responder agora. Aí respirei e falei, posso sim, Cissa. Manda seu telefone. Você quer que eu vá agora? Eu tô livre. Isso dá roteiro. Não, isso dá super. Roteiro. Não, eu manda pedi. Seu telefone, por favor, pra botar uma blusinha. Não, e as coisas foram acontecendo, por exemplo, recentemente eu fui almoçar na casa da Paola Carosella. Só isso. E aí, só isso. E aí ela mandou pra mim assim, vem aqui almoçar. E eu mandei pra ela, não fala comigo. Eu não tenho tamanho pra falar com você. Pelo amor de Deus. Finge que essa conversa não aconteceu, Paola. Não. E aí lá, foi uma troca tão legal. Então, assim, eu tô vendo e chegando em lugares que, óbvio, eu... Quando eu era mais novo, eu olhava e imaginava. Mas eu fico até emocionado de falar, mas ver acontecer é muito diferente. Você merece muito, meu amor. Muito você merece demais, Fabão. Eu sou muito sua fã. Obrigado. Muito. Sou muito sua fã. Eu quero ver você fazer um sem censura lá no seu Instagram, hein? Vai. Ah, me imita. Spoiler. Vem aí. Olha, eu vou confessar uma coisa pra vocês aqui. Eu não gosto de fazer isso. Juro que eu não gosto. Mas eles ficam me mandando. Eu tenho que ir pro intervalo. Olha só. Eu quero que me conforme é que o nosso intervalo passa voando. Você não sai daí que a gente volta já já, tá? Um beijo. Mua!
hoje. A maioria das famílias e dos pacientes não querem um autista como médico. Ali sofre intolerância no hospital e quebra o preconceito salvando mãe e bebê. Um milagre, 8 da noite. Gente, hein? Chega aqui. Chega aqui, vem cá. Tá sabendo, não tá? A gente tá sempre de olho nas notícias. Que curioso. Pois presta atenção em quem se junta ao nosso time. São várias novas séries de drama, comédia e documentais. Como sabe disso? Tá todo mundo falando. Próxima vez avise. Filmes especialmente selecionados. Ai, vai ser ótimo. É só filmão. É genial. E pra quem é fanático por novela... Alguém falou em novela? Uma história novinha entra em campo. Nossa, essa vai emocionar. A nova programação já chegou aqui na TV Brasil. Mostra! Tem muita novidade. E que agora se apresenta com exclusividade aos olhos de vocês. Aqui! Na TV Brasil, a tela da gente. Em Se Abeste Não, você encontra de um tudo. Isso. Aulas de idiomas. E vou lá. Oi, vou é. Cuidados com a saúde. Isso causa calvície, viu? Calvície franciscana. Que deixa careca só o topo da cabeça. Reflexões sobre a vida. Porque quando a gente aponta o dedo pra alguém, 3 dedos aponta pra gente de volta. Dicas culinárias. Você pega um pão desse, por exemplo, ele tem fibra, ele dá saciedade nos esfomeados lá de casa, mata a fome no instante. E sabedoria popular. Que os melhores erros acontecem também aí com os melhores funcionários. Se Abeste Não, uma produção independente, direto do Ceará, na TV Brasil. Toda quarta, 9 da noite. E a gente está de volta ao vivo e agora a gente vai falar com um escritor maravilhoso, o Henrique Rodrigues, que acabou de lançar o seu 24º livro, Áurea, que está aqui. Gente, Henrique, o livro nasceu, que era o nome Áurea, acabamos de falar tanto, o Fabão falou da Lei Áurea, mas não é sobre a Lei Áurea. Queria que você contasse, foi uma história que a sua mãe te contou sobre uma tia? Exatamente, Cissa, não é, mas também é um pouco, porque... eu sou de uma família muito pobre, eu sou filho de empregada doméstica e recentemente, né, a minha mãe comentou comigo que a minha tia, irmã dela, tia Áurea, que é uma mulher preta, ela tinha receio de entrar em lojas de departamento porque iam dizer que ela estaria roubando algo. Ai. Isso uma mulher de mais de 60 anos. Isso me dilacerou em âmbito pessoal e também coletivo, né? Pensando no meu trabalho de gestor cultural, de escritor. Isso ficou me corroendo até que a editora Estrela Cultural me pediu um livro e um romance. Eu falei, olha, eu tenho um romance. Eu sentei e um mês... Nasceu o romance. É. Escrevi ele bem rápido. E é a história, né, de uma mulher que tem em torno de 60 anos, uma mulher preta, que está se formando no curso de educação de jovens e adultos. O EJA. Eu coloquei esse elemento ficcional. E na hora da formatura, quando ela levanta para pegar... o seu diploma, ela começa a contar a sua história. Então, para ali, ela volta lá para o fim dos anos 60, quando ela nasce, e a história chega até os dias de hoje. Agora, você ficou baseado só na história da sua tia Áurea, você botou na Áurea outras personagens mulheres também que fazem parte desse universo? Então, eu ouvi muitas histórias da minha mãe, que foi empregada doméstica também, mas também a gente não precisa ir muito longe, a gente está cercado de áureas. Sim. E assim, eu converso muito com alunos, alunas de EJA, e essas histórias são as histórias que a gente escuta. Dessas mulheres, por exemplo, tiveram que parar de estudar muito cedo para trabalhar. Crianças de 11 anos, né, não pode estudar, tem que ir trabalhar em casa de família.
né? E o seu livro tem uma passagem, Cícero, que eu acho assim que é terrivelmente emocionante para quem lê, mas principalmente porque a gente sente o livro do Henrique, a gente lê em poucas horas, viu, gente? Eu posso garantir a vocês. E uma das que mais me tocou é porque ela, ainda menina, ela foi trabalhar numa casa de família, que é uma realidade na vida das brasileiras. E no aniversário dela, que ela ia fazer 13 anos, isso me impactou profundamente, Henrique. Por isso que eu estou falando aqui, não é spoiler nenhum, gente. E aí ela foi passar o final de semana com a família, que era aniversário dela, porque ela morava na casa da família onde ela trabalhava. E foi para casa, não teve nada para ela, era aniversário, mas era como se nada tivesse acontecido. E quando ela volta para casa da família que ela trabalhava, tinha um presente em cima da cama. E ela viu um paninho e ela achou que era um vestido para ela. E quando ela abriu, gente, o presente, na verdade, era um uniforme de empregada doméstica. Esse relato no livro, eu tive que parar naquele momento, Henrique, eu te digo. Porque parecia que eu sentia ali a frustração daquela menina, que ela tinha só 13 anos, não é? E a frustração de quem, além de não ter tido a festa de aniversário, o presente que ela recebia era uma roupa nova de empregada para continuar servindo. E ali, no olhar de quem deu o presente para ela, os patrões, enfim, era um presente de aniversário. A partir dali, viu, Henrique, o seu livro, para mim, ele começou a me preencher de uma tal forma que aí eu não conseguia mais parar de ler. E a história de muitas. O Fabão está aqui, falou da mãe dele, não é? Com quase 60 anos. Então, isso que a Cissa perguntou, eu senti demais. Parecia que eu estava vendo a história galopante do Brasil à minha frente. Foi muito poderoso isso. É, porque tem essa história... O Henrique até ficou emocionado, né? Porque tem essa coisa realmente de você, de funcionários domésticos, os patrões dizerem da família... Mas a personagem questiona isso no livro, né? É, exatamente. A gente tem essa figura no Brasil com a nossa suposta cordialidade, dessa relação que parece afetuosa, esse quase da família. E é importante que a gente fale sobre isso, porque isso é muito, muito presente na casa de muitas pessoas. Esse quase, ele faz toda a diferença. Porque a grande verdade é que a gente está falando de pessoas que foram privadas de direitos básicos durante muitas décadas. Ué, esses dias aí, uma notícia de uma mulher que passou por uma situação assim por 72 anos. Análoga à escravidão. Análoga à escravidão. Situação análoga à escravidão. E acontece. A gente pensa que isso passou, mas acontece. Então, contar essa história dessas mulheres, né, minhas antepassadas, é uma forma de alertar para que essa história seja questionada hoje, porque essas relações pseudo-afetuosas, elas parece que está tudo bem, né? Parece que é tudo normal. Parecia que nos anos 70, e aí eu já conversei muito com a minha mãe sobre isso, gente, era normal para todo mundo que uma criança fosse privada da sua infância para trabalhar onde quer que seja. E está tudo bem, ou seja, você não tem direito, e aí a gente volta ao que você estava dizendo, né? E eu entendo profundamente quando você diz, a gente foi educado para que determinados espaços não sejam para a gente. Exato. Então, esse processo de desconstruir isso, porque eu também fui educado assim, é um processo que não é simples. A gente precisa trabalhar ele o tempo inteiro. Por isso que eu acho muito, muito bacana o Fabão. Tá? E eu fico pensando quantos meninos e meninas, né, do Complexo do Alemão não estão vendo você e você se ajudando, né, nesse processo de desconstrução. Obrigado. Porque não é para dizer que o futuro dessas crianças não precisa obrigatoriamente se tornar alguém quase da família de alguém num sistema que ele é ainda um eco da escravidão. Mas essa questão da empregada doméstica, né? Eu vivi o início das leis trabalhistas para a empregada doméstica sendo patroa. Eu tenho uma funcionária, tenho duas funcionárias, uma empregada doméstica e uma secretária. Ela é minha funcionária há 38 anos. Ela tinha 19 anos quando ela foi lá para casa, Lulu.
Luísa. Então, e era uma coisa informal, né? Ela tinha um salário, mas não tinha férias. É. De vez em quando pedia para ter uma folga. Né? E de vez em quando era de maior, 15 uma semana. 15, né? Ela morava na minha casa. É. E fim de semana ela sempre foi para casa de um irmão e tal. Depois os pais vieram e ela tem uma casa com a mãe ainda e uma irmã. Mas quando começou... Eu acho que foi no primeiro governo Lula. Foi, né? Sim. Então, tinha hora de trabalho. Sim, cargo horário, exatamente. Mais almoço, mais não sei o quê. Extra, hora extra, sábado, exatamente. Aí tinha as férias, tinha carteira assinada. Aí começou todos isso. Todos os direitos trabalhistas. E, para mim, foi uma coisa assim tão, tão legal, porque essa coisa, essa falta de limite, assim, ela... Né, você nunca sabe se... Era ruim. Claro. Era ruim porque leva ao abuso, né? Total. E aí, quando veio isso mais certo e tal, mas eu vi pessoas, né, da elite descontratando serviço. Sim. Porque aí, não, trabalha então só 2 dias por semana, porque depois não deu certo. Quer dizer, precisavam de um serviço que, no final das contas, não queriam pagar por esse serviço, não estavam acostumados a pagar. Que era a PEC das domésticas, pessoas, lembra? Que podiam 2013, pagar. É que nem a história Pedro Cardoso, que conta muito disso, né? Você, o cara compra um apartamento de não sei quanto, paga não sei quanto para o arquiteto, não quer pagar o cara para pintar a parede, o que o cara está cobrando. Entende? É isso, a gente vê muito no livro do Henrique e Zezé, porque ela passa por muitas situações, inclusive situações dramáticas de estupro, etc., que também é comum. E ela foi proibida de ler, porque ela aprendeu muito pouco na história, na escola dela. Porque existe uma questão, né, Henrique, também que eu queria que você falasse, da proibição de que a pessoa pegue um livro na casa onde ela trabalha, né? E isso é feroz para ela. É, não, mas é uma situação simbólica que eu coloquei no livro. É, a personagem está trabalhando na casa de um militar, cuja mulher era professora, mas que começou a não ver com bons olhos o fato de a empregada estar, ao limpar a biblioteca, começar a folhear livros. A professora. Que loucura. Não é a sua função. E aí, gradativamente, ela foi sendo proibida de entrar na biblioteca. Então, isso dentro ali da história tem essa função também, de mostrar como o acesso ao livro e à leitura, ele é historicamente muito, muito difícil. É um problema que a gente não resolveu como sociedade. Com certeza. E você está no centro agora de uma situação, Cissa, que eu acho que a gente tem que colocar aqui no programa, que é a questão da censura. O Henrique Rodrigues foi demitido em janeiro, do SESC. Ele chefiava um projeto maravilhoso chamado Prêmio SESC de Literatura, há quase 20 anos, em que, inclusive, colocava, né, para o Brasil inteiro autores inéditos. A gente tem gente hoje premiada que a gente aplaude, porque começou nesse prêmio. E o prêmio, no ano passado, por uma leitura na Flip, né, em Paraty, do livro que ganhou, do Ayrton de Souza, foi mal visto. Eu queria que você explicasse isso. E agora o Henrique foi demitido dessa função, o prêmio está parado e o meio literário reagiu bravamente. Como é que é isso, Henrique? Pois é, essa situação, que situação? É bem desagradável. Eu trabalhei durante muitos anos na Administração Nacional do SESC, na área de cultura, e esse prêmio literário, do qual fui um dos idealizadores, e eu ficava também, né, na equipe que ficava à frente dele, é um prêmio para autores inéditos, né, um dos mais reconhecidos no meio literário, né, ganhou muita credibilidade ao longo desses anos, e geralmente na programação da Flip, esses autores vencedores são apresentados e há uma leitura normal, né, uma leitura de um trecho de uma das duas obras vencedoras, um romance e um livro de contos. O romance que venceu, que é um grande romance, aliás, eu recomendo a leitura, Outono de Carne Estranha, da editora Record. Outono de Carne Estranha. Outono de Carne Estranha, do Ayrton Souza, autor de Marabá,
no Pará, um grande escritor, venceu esse, ele venceu outros 700 e tantos candidatos, né, ao Prêmio Sesc, né, que é voltado só para quem nunca publicou um romance. Mas o livro, ele trata, ele parte de uma relação homoafetiva entre dois garimpeiros na Serra Pelada, nos anos 1980. E antes de a gente entrar, o autor, a gente estava vendo trechos para leitura, ele falou, vou ler o início, eu até conhecendo, né, as chefias, eu falei, elas são meio tradicionais, assim, falei, isso pode não pegar bem, mas ele falou, não, eu vou ler. Eu falei, bom, então não sou eu que vou dizer que o vencedor, claro, do prêmio... Claro, não pode ler. Não pode ler, né? Meu Deus do céu. Imagina, não é a minha... E eu vou tocar da forma mais natural possível. Só que, bom, tocamos a mesa, não teve nada demais por parte do público, até porque a Flip é uma programação para iniciados, era uma ação à noite, né? Um prêmio que é voltado para adultos. Uhum. Mas a diretoria ficou horrorizada e eu fui chamado, né, pela chefia num canto, dizendo que seríamos demitidos porque eu devia ter impedido a leitura de qualquer jeito. Meu Deus do céu! E aí eu falei, não impedir leitura. Aí eu disse, olha, não, eu não posso ser censor. Né? O meu trabalho é justamente, claro, abrir espaço para eles e não... censurar escritor, né? Eu tenho um código de trabalho. Pelo amor de Deus, né? Mas aí o que... E eu falei, vocês podem me demitir, se for esse o caso. Se eu tiver que ser um braço de censura da instituição, eu não estou de acordo com a instituição. Então, e aí não deu outra. Quando eu saí de férias depois da Flip, voltei em janeiro, E me demitiram, e aí eu soube que antes disso, que iam modificar, o prêmio de fato já era para estar numa fase mais adiantada, essa etapa, não lançaram o edital ainda, mas eu soube que iam ainda querer criar um filtro interno para que, segundo uma pessoa lá de alta chefia, ela me falou, para que obras assim não passem. Ah, meu Deus. Obras assim como? Obras assim. Em que ano isso? Foi agora em... Ai, Henrique, 23, mas tem uma coisa linda que aconteceu também 23, com você. 23, 1900... Foi agora. Parece que mas tem uma coisa muito legal que aconteceu com o Henrique também, que eu queria finalizar esse bloco aqui, dizendo assim, você estudou em CIEP. Sim, fui aluno de CIEP. E se formou em letras pela UERJ, fez doutorado na PUC, esse grande autor. E os CIEPs, agora dois que você estudou, mudaram, puseram nome nas salas de leitura. Sim, eu sou patrono das salas de leitura. Patronos, dos dois CIEPs onde eu estudei. Isso é legal. Acho que é um prêmio. É um patrono demitido, mas é patrono. E tem uma coisa muito legal também que equivale a um prêmio literário para mim. Por conta desse romance Áurea, a minha mãe voltou a estudar. Coisa mais linda! Ela se matriculou no EJA, na Educação de Jovens e Adultos, e agora começou o ano letivo de 2024. Como é o nome dela? Ana Marli. Ana Marli. Dona Ana Marli, eu fiquei tão feliz com essa história que seu filho contou. E parabéns pelo seu filho, ele é maravilhoso. Que barato, ela se inscreveu de novo e está estudando. Isso é muito bom. Vai te dar aula, hein? Tomara. Ela já me ensinou tanto, já te ensinou tanto, né? Ai, meus amores. Sabe o que depois de... fiquei até gaga depois de tanta coisa, fiquei emocionada. Depois do nosso intervalo, sabe o que vai rolar? Interatividade, meus amores. Eu tô curiosa para saber o que vocês estão achando do programa de hoje, hein? A nossa produção tá selecionando as mensagens e daqui a pouquinho eu vou ler tudinho pros nossos convidados. Não sai daí que eu tô voltando daqui a pouco e tô te esperando, hein? Beijo! Mua! Não, tudo começou quando a Thaís postou, quero beijar muito. E aí ele já mandou, quer namorar comigo? Antes de tudo. O cômico e o romântico do amor. A primeira vez que ele me viu, eu estava horrorosa. Eu olhei pra ela e parecia que a gente se conhecia desde sempre. Então. Amor Veríssimo. Vamos jogar tudo pro alto, vem comigo. Oi? Vamos embora? Vamos. Baseado na obra de Luiz Fernando Veríssimo. Estreia hoje, 9 da noite.
Comecei a fazer trabalhos completamente diferentes do que eu fazia no humor, mas também muito relacionados, porque também com essa pegada de combater preconceitos, de inclusão, principalmente inclusão social. Trabalhei muito com questões indígenas e aí recebi esse título de embaixadora da paz. Sensacional. Além de atriz, psicóloga e ativista, a minha DR de hoje é com a Maria Paula Findal. Hoje, 9:30 da noite, Dando a Real, com Leandro Demori. Na TV Brasil, a tela da gente. A tela que todos podem assistir juntos. A qualquer hora. Em qualquer lugar. Uma tela com a nossa cultura. O nosso povo. A nossa cara. As nossas paisagens. TV Brasil. A tela da gente. Terça, no Trilha de Letras. E se a gente fizer as contas, olha quantas pessoas desaparecidas que a gente nunca menciona. Por que que a gente fala de alguns e não de outros? Forma como a nossa sociedade é organizada, quase tudo, se não tudo, passa por uma questão de classe. O escritor Rafael Galo fala sobre o seu mais recente romance, Dor Fantasma, ganhador do prêmio José Saramago, um dos mais importantes da língua portuguesa. Trilha de Letras, em novo horário, terça, 10:30 da noite. A gente está de volta com o último e mais interativo bloco do nosso Sem Censura. Será que a gente já tem mensagem, diretor? Deixa eu ver aqui. Ó, do Wagner Amaro. Alegria imensa em ver Henrique Rodrigues, um batalhador pela democratização da leitura e da literatura no Sem Censura. Aí, Wagner. Você conhece o Wagner? Conheço o Wagner. Wagner Amaro, editor da editora Malê. Ó, oh, Wagner, obrigada. Olha, Graciela, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Boa tarde, Cissa Guimarães e a todos do programa e equipe. Zezé Polessa, amei o seu look. Quando cansar dele, me envia. Posso dar muito o nome bom. Do cabeleireiro, Nonato França. E o look todo, eu acho que é o conjunto da obra, hein? O Marcos Torraca, de Ribeirão Preto, São Paulo. Parabéns pelo programa e um abraço especial ao meu genro, Henrique Rodrigues. Henrique, você tá bombando, Henrique. Clube. A Marise, de Curitiba. Fábio, quero essa blusinha, coisa mais linda. Beijo, Cissa. Eu também quero. Essa blusa... Califa, gente, califa. Essa blusa vai dar um vestidinho pra mim maravilhoso. Lindo. Pode trocar depois. Califa.shop no Instagram. Ele é um rapaz do interior de Minas Gerais. Faz a mão. Esse gato. Um gato mostrou de Garfield, lindo, maravilhoso. Lindo. Tem uma franjinha aqui embaixo também. Ah. Ó. Lindo. Olha, obrigada. O Edmar Lopes. Sou e sempre fui fã da Zezé. Zezé. Vem aqui em Brasília de novo. E logo ninguém vai passar mal no avião, não, tá? Cissa, você, como sempre, é demais. Maravilhosa e linda. Vem aqui também e faça um programa em Brasília. Vou, Edmar. Muito obrigada. Eu vou, Nara vai a Brasília. Olha, e o Doidas e Santos também vai pra Brasília, hein, gente? Opa. Ó, vamos lá, o teatro chegando. Mário Saleiro, do Rio de Janeiro. Estou extremamente emocionado com o debate sobre o livro do Henrique. Sou autor de uma dissertação sobre a evolução do quarto de serviço. Oh, obrigado, Sem Censura. Legal. Isso aí, Mário. Mário Saleiro. Maravilhoso. Muito bom. Aí temos mais. Angelita Campelo. Eu me chamo Angelita e afirmo. Quando ser aluna da Cátia Navarro, tirar nota 10 é fácil. Ai, Catita! Não, Catita é uma professora. Tem mais umazinha. A Pet Melo Origin. Cissa, pergunta pro Daniel se fazer aquelas listinhas de compras, por exemplo, atrapalha no exercício da mente. Ou se arrisca em lembrar as compras, os compromissos, etc. É a melhor opção. Listinha. É, doutor Daniel? Listinha? Não, fazer listinha? Não, listinha? Listinha. É melhor do que ficar querendo lembrar. Não, até porque não lembra mesmo. Não lembra mesmo. Até porque não... A lista desculpa, Denise. É importante porque ajuda a treinar outras áreas da cognição, a fluência, a escrita. É importante. Faça listinha. Faz listinha, né? É. Tá bom. Olha só que boa essa. A Denise de Brusque, conheço muito em Santa Catarina. A melhor maneira de afastar o Alzheimer é assistir ao Sem Censura. A gente aprende e se diverte. Se isso é perfeito, ô Denise, obrigada, minha linda.
Muito obrigada. Gustavo Zago, a bancada do Sem Censura completamente encantada com Eu Sou Fabão. É. Tá demais a participação dele, tá mesmo, Fabão? Foi você. Foi tudo, Fabão. Fabão é demais da conta. E a Alexandra, de Porto Alegre, diz: gente, boa tarde a todos. Eu amo o Fabão. Ele é o rei das ervas finas, eu falei. Quero dizer pra ele que o trabalho que ele faz é essencial pra nossa saúde mental. É. Viu, doutor Daniel? Viu, doutor Daniel? Recomende Fabão. Eu acho que então salva. Agora no consultório, quando for alguém, veja, eu sou o Fabão. Eu falei pra você antes, não, falei lá dentro, falei, você é terapêutico. Mas ele é terapêutico. Agora, Fabão, dá o seu Instagram pra quem não sabe até agora. Arroba eu sou o Fabão. É o aumentativo de Fábio. É, eu sou o Fabão porque sou uma pessoa... Pequena. Pequena, de quase 2 metros, né? Eu sou o Fabão em todas as redes. A Val, Fabão, você é maravilhoso. Viva feliz com as suas escolhas. Não é fácil ser LGBTQI+, ainda mais no nosso país. Força, garoto. Ninguém larga a mão de ninguém. Isso aí, Val. Ai, gente. Olha, essa bancada hoje, aliás, foi uma sintonia que aconteceu. Nossa. As histórias meio se intercalaram muito. Umas com as outras. Eu quero agora me dizer, doutor Daniel, mais alguma... Eu esqueci que eu te perguntava. Não podia estar sendo essa piada, né? Não é Alzheimer, isso é muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. A gente precisa de política pública para atacar esse problema? Precisa. A gente tem experiências públicas muito exitosas já. O que a gente precisa é replicar os bons exemplos que municípios, alguns já fazem, como aqui o Rio de Janeiro, para o Brasil como um todo. E lembrar sempre que a gente precisa ler, a gente precisa praticar, ir ao teatro, fazer estratégias cognitivas, a gente precisa se animar, exatamente, precisa ficar feliz, precisa amar e precisa se alimentar e se exercitar. E ver se censura. E ver se censura. Ah, cara, você esqueceu, hein? Não esqueci, não. Ah. Por favor. Deixou pro fim, mas não era o último. Zezezinha, pros jovens atores que estão chegando e atrizes aí, o que você diria? Ah, eu gostaria que vocês fossem assistir Nara. Isso. Eu acho que é uma... eu acho que é um momento, assim, muito... muito especial, assim. Eu fiz coisas bacanas na minha vida, claro. Mas é um momento, assim, de um autor muito inspirado, né? Miguel Falabella, um texto lindo, uma direção muito, muito, muito sofisticada, muito, muito certa, muito... Precisa, muito, né? Precisa. Um desafio para mim, essa coisa do cantar. Porque você fala, ah, mas eu cantava o barquinho. Cantava. Vai cantar para você ver que loucura que é. Cada nota, ouço, aquela não. Coisa, né? As blue notes da bossa nova, as coisas... Então, para mim, é um momento, assim, além de eu estar falando de uma pessoa que eu sou completamente admiradora e devota, e acho que é uma revolução trazer a Nara nesse momento, sabe? É mesmo, Zezé, parabéns. Porque ela foi uma revolução, mas que não pode ficar num tempo que... Né? O tempo passa isso, e as coisas vão vindo junto. Para as novas, né, gerações, claro. Né? Então é meu... Lindo momento, Zezé. Assisti Nara no Teatro SESI, Ferjan SESI, de quinta a domingo, temporada popular, preços acessíveis para todos. Maravilhoso. Henrique, e o que você espera que seus leitores sintam lendo Áurea? Esse livro lindo. Bom, eu espero que os leitores, e especialmente leitoras, se reconheçam. Eu espero que estudantes de EJA, né, essas pessoas tão importantes, né, muitas vezes esquecidas, que elas tenham acesso a esse livro, e que trata da nossa realidade, da nossa história recente, dos nossos antepassados, né, recentes, e que a gente tenha a liberdade... eu acho muito importante falar isso nesse programa aqui, que é o Sem Censura, né, criado no pós-ditadura, né, a partir dos preceitos da liberdade de imprensa, da liberdade nas artes, que a gente não tenha censura no Brasil. Muito obrigada, que a gente siga com a nossa liberdade das nossas expressões. Tá, obrigada. Fabão, últimas considerações, a gente tem um minuto. Vamos rir mais, vamos ser felizes, vamos rir das ervas finas, dos números, das letras, do português, vamos rir. Obrigada, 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 meus amores, muito obrigada, obrigada a você que está em casa. Um
beijo. Amanhã a gente tá aqui 16h, tá legal, meus amores? Espero você. E você é fundamental. Obrigada pelo seu tempo, pela sua audiência. Um beijo. Fica triste, não, Camila, eu tô de volta. Beijo, meus amores. Já as mãos aqui. Dá essa mão aqui, beijão, gente. Olha que lindeza. Beijo, até amanhã, hein? Tô te esperando. Olha só, amanhã vai ser incrível o programa. Não percam, tá bom? Um beijo, meus amores. Muito, muito obrigada. Toda a diversidade em forma de conteúdo. Agora, ainda mais.